complaciendo peticiones. Venga, mana, papi, venga, mana. Pa, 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 pa. Sonan, canta nos país tan bonita, nos país tan poderoso. Mi que canta mi país. Te olo la brilla. Siente agua blau. Mi que canta mi país. Y su playa tan bonita, por mi esquina Guatamula, de doble esquina Pancanón, la mi canta mi país, y una cuenta queda, una canción pa' mi país, por mi lombriz y abauda entera, que canta mi país. Sin ti, mi huesilomba, una tula, brión y pial, así alanta core junga, la mi canta mi país, se te suele y sube en tancar, por el cero de Cristof, de Maceo, Cusser y Guama. La mi canta mi país, y mi gime mi bandera, un canción pa' mi país, mi cadáver con mi tumba, mi ta canta mi país, mi cadáver con mi tumba. Mi país y su suela que es barranca por el cero de Cristof de Maceo con ser y guama la mi canta mi país con mi himno y mi bandera un canción pa' mi país mi cadáver con mi tumba mi ta canta mi país mi cadáver con mi tumba sí señor ese estaba te duro de se atrae con anguiche la que cuenta por 8 días. Xolan, un aplauso grande para un gran patriota. Sí, verdad. Buenas noches. Benito, bájale. ¿Dime? Sí, sí. Abuela, ¿sabes? Abuela, ¿sabes? Buenas noches, buenas noches. Benito. ¿No? Un fallo técnico. Buenas noches, buenas noches. ¿Sí? Deben ser. Buenas noches, buenas noches. Buenas noches, buenas noches. Dios bendiga a vosotros. Nos tenemos un problema técnico que Mike de Winner abonó. Mawax Cheirta. Veis que está por resolver el problema. ¿Ablif? ¿Me está apiando, ¿no? Mike? Tiene un problema técnico. Yo no tengo que paciencia con nosotros, ¿sabes? Bipu. Não está aqui live for estúdio? E agora sim? Sim. Outra paga ela pegar ali. Agora sim? Ok. Jair também vai aqui com falta. É Mike de Winner Avonão. Mas não é o é programa aqui está live. Agora está dia 21 de maio de 2023. Agora nós está chamar Scaba. Semana começar, semana curi. Que já nos chamamos dia 21 de maio de 2023. Nós queremos um saludo para o Santur, que está seguindo nos via de internet, via de pueblosolano.org, live TV, for de também rádio 94.5,
Tu rendico de seguirnos toda noche fielmente, muy especialmente fuera de Holanda y también fuera de otro país, tan que tú seguirnos via de entrada. ¿Vos es Mike de Vini de atrás, Vini? Sí. Sí, a vos sí. Nos te paso over para Vini, a una hora. Sí. Buenas noches de mi parte también. E mi tambe che chiamo Bossan Tour, Bombini din e programma favorito di Bossan, Konsenshi Sivil, presenta pa Alianza Sivil. Sì. Manera Ingrid, avete già mars, dia 21 di mei, dia ta pula di 3 settimane di mei, falta 1 settimana mas, bo po bisa, con pa mei tambe a pula passa. Shonan, tempo ta bailie e no stinku. Aha, ok, si. E no stinku hisa pia, bopo bisa, pa nos por hasinos asunto nan, pa nos por queda cla. Ku tur lo cual ku nos tin prepara pa nos hasi. Shonan ave manera mi no hay bosnan ainda den emisora de programa aquí ya viernes último mi a juramenta y ma toma asiento como parlamentario de colegio más alto de gobernación de país. Ayer estaba mi promedio de trabajo. Oficialmente mi tengo vista, pero ya mi tengo basta tiempo que también ayuda en la oficina, mi te ayuda Ingrid. Ahora Ingrid tiene mester de ayudanza, te llama, mi te pisa a mí, vini, llega. Que men, así nos tengo basta ahí, te trago otro. Tassina to? Llega. Sì, però tassina non ti comprendi. Con e cosa ti vai? Bene, mesura, per sopra ti trovo. Anto ta turdia ti trovo. Turdia ti incoiasi. E dopo visto che il trovo è un trovo un po' varia, perché nunca buono per anticipare che ti vai tu ma luga riba di un dia. Perché cada un dia ta otro, cada un dia ti otro acontecimento, eccetera. E maniera mi tabata visto ori mi adrenta parlamento e differente gente tabata dunami ta felicitami e orna bisami pa bien mi tinku bisa eta hasimi mi te senti dolo paso mi te senti falta di helmin dorku mi no por toma su luga mi no por reemplace e sei significa ora bo bisa pa bien ta ora bo ta algo ku ya yeah, bo ta bisa ta festivo per de e caso aquí nos mi no por sintie como algo di alegría paso helmino te e basta luna caba mi tava ta preparando sigur pa drenta parlamento pero riba un tranquil guardando el momento pa llega co junto con Helmin 30 e sale di reunión di parlamento. Pero chi mi visa co dolona mi corazón mi tengo visa co Dios estaba tin otro plano e más pronto come pensa ma allá mi estaba tin co 30 e mi tengo visa co ave non stava ta sinta na parlamento, na staten, de officina, non stava ta in Mac, Ivar, Cadè, Ingrid, ami non sta sinta, non sta conversa, anto, ti un bashi, perso, e sun kut sempre ta pone ambiente, e sun kut sempre ta pone nos hari, no tei, anto ba ta senti falta shonan, potrei sentire falta, un po' più falta, e mi te chiede, ya, por lo pronto, e sei, non te vai quita, non te vai cambia. Nostra papia offre di chico con, non te vai back in momento, non cosa
chistoso que estaba en tu lugar, para sobre no saco difunto Helmin Wills, siempre estaba en palabra de ánimo. Siempre, o en otra mira, es parte de imposibilidad, of no por, e palabra no por, nos turacinha de quita feijé, nos escrape for de nos vocabulario, para sobre la sinha nos cu turcos nos por. Ya, basta nos pone nos mes para hacer y nos se bien experienciar con la verdad. Para sobre nos traje el plana, nos médico otro y nos llega y nos logra. Nos hacía hopi, for de nos líder. Estaba un líder verdad. Mas un líder está un gente que está bien delante y tiene visión y tiene dirección, pero también y tiene don para compartir, para pasar over na otro nan, para nan también por haya y mes un visión, es un ideal, es talante, es motivación. Yeah? El hopi de nos ahora motiva por Helmin Wills y me está papiando de solamente de escena de trabajo, pero de último semana nos atiende así natando y ainda tienen y en testimonio más y fue con de gente que compartí, nan que deshogar, nan sentimiento, nan gratitud de todo lo cual que nan recibí. Me acuerdo un par de lunas pasado, nos abai Santa Marta, y nan nos topa con una señora, que 87 años, 88 años, Anto ela para, ela conversa con nos, anto ela explica nos que esta escucha tur a noche, esta escucha programa, anto su huevo llena con agua, pasó esta visa nos cuánto cos que no estaba tasa, anto que la sinha, anto esta visa ma haya tino, ma bira sabi, ela pide nos para nos por pide Helmin papá, se que dia, pasó esta engana de conocí. Y esa que está es cosa bonita, el legado que Helmin alaga atrás, caminda, onda que bobaire de isla aquí, y también para fuera de isla aquí, toda gente que la encontré, sea personalmente o vía de media, haya un aprecio para sobre dor de che, hopi nabin descubrí diferente habilidad nan, que estaba tinde nan, pero que nan no estaba ta sa, ta latento, estaba ta drumi, pero dor de Helmin, ela lanta, estir, lo cual que tinde en cada un persona, anto que nos a vira, así na, consciente de quién nos está, el valor que nos cada un tin. Pasó cada un ser humano tiene valor, cada un ser humano, cada un de nos está diferente, pero nos tur tiene mesmo un valor humano. Y última semana me porque compartí con vosotros lo que me ajala mi atención más tanto está es habilidad que Helmin estaba tin, que de una manera natural, esta corazón estaba bati para ayuda otro nan. Caminda tin necesidad, siempre esta ayuda. Ayer mi estaba papi, por cierto, con un mucho mue, ayer no estaba compartiendo el teléfono, entonces esta vez a mí, e la topa Helmin Wills riba trapi nan di stato house e tabata baja anto
sua situação, ela cabe bem de Holanda, e não tem trabalho, sua maior ante gente grande, e me espera bem, para bem cuida, não, para vaca, não, pero ela tem um trabalho, pero estava tendo um contrato, contrato acaba, então é que não tem entrada. Então, é coisa bonita, tá? Ele está baixa, então, ele estava subindo rápido, então, ele não parece ser que falta bom, não conhece outro, que falta bom, de como cara está triste, assim. Então, ela começa a contar, ele, o que está passando, em que situação está, ele diz, ele passa, agora que não tem tempo para escutar, pero, toma, até o número de telefone, belme, bem amanhã, ainda na estátua, não sei que a mim, me está escutando. Ela vai sumar em semente, seca de genestaten, ela sinta, ela chama outra gente massa seca, e não a sinta, não a escute. Ela papia quase 2 horas, não a sinta com paciência, escute, e a biude também. Então, ora da conta, e tem assina tanto apreço, assina tanto gratitude, da sali fora de pa sobra, ela bisa com. E sa aqui, tá assim com abo também, tá vai descobrir de bom, tá vai saca foi bom mês e capacidade de tá abrir para poder ajudar vac dolor de outro. O bebê nos tá cana, passa outro for bem, nos cada com nos mês preocupação, não? Cada com nos mês reaceres, não? De nos mente, e nos não tá paga tendo riba e necessidade of dolor, of expressão de outra pessoa, que porta diz uma palavra por aliviar. Que men, laga nos ban como uma comunidade, ban traja riba e qualidade tan aqui, que ta forma nos e ta hace nos um pueblo que da convivir com outro. Ingrid, você quer que nós por não que você quer nós por seguir continuar e qualidade não que ele a desplegar com a mostra nós que está sendo importante, pero que nós a mim quer nós a negligir, você quer que é bom para nós bom estimular nos pueblo para seguir com para nós bem fazer esforço para nos bang pagatino na outro, para nos ajuda outro. Que você pensa? Seguro que sim. Me tem é sumamente importante e valioso para nós fazer isso aqui. E realmente, mas não sabia sobre bia, ela toma hopi a noite, hopi hora, não. Trazendo informação no pueblo, educando o pueblo, trazendo tópico, não, de valor, não, e concepto não que nós mesetim como pueblo cada vez que para nós ler a hopi e me te querer e a noite não e a dia não e reunião não que nós pora participar junto com Helmin Magno Wills e enseñanza que ele dona e ênfase que ele põe para nós preparar nós mes para nós ler para nós buscar informação para nós criar ela papi hopi também pensando que o líder pa maestro na escola docente na guia é muito na paciência estima no é na chão é isla é terra que conosco nasce ribaje para nós ir a nosso país para nós mira com etapa da preparando também ela papi hopi que tata na para ante responsável para na junan etapa da preparando um marcha petata na lamentavelmente não logra complicar isso aqui, pero nós de Aliança Civil Konsenshi Sivil é palavra mesmo bisa Konsenshi Sivil lo seguirá Winnie Jair nós tur é tão que tu escuta porque segue programa aqui noite tras noite me te quer tá nós responsabilidade or Winnie para nós seguir trabalho é também exigir de nós ou nós também temos que preparar nos mesmo lo que ela bisa sempre só para bolesa busca informação ora o papi um cos só para botine fundamental não papi cos para louco verificar informação não prometo que vou trazer não pim papi cos que vou atender de um ano vou atender na bisa pero
três informações. E também, se eu pedi nós para participar de um programa de Consenso Civil, não somente Winnie, Ami, mas Lúcio também, qualquer de Bindista, Kirato, Edward, nós, cada um de nós, e está outro colota de um programa, está exigido de nós, e tem o resultado que ele larga atrás para nós, pois uma pessoa nunca nos porta igual com ele mesmo, nunca nos pode imitar, nem seu carisma, mas nem que ela tenha essa sonrisa que está tendo, eu vou, nem até agora está forte, o papi a Clara Spa nunca nos può imitare, nunca nos porta Helmi Wills. Per sì, maniera da visita in Venezuela con presidente Chavez, difunto Chavez, ha un legato atrás. Noi stiamo qui da soberano, stiamo qui da seguidonan di Helmi, di sua luce, di sua visione, di sua causa, e ha un legato atrás. Quindi, cada uno di noi ritiene il dovere di seguire che lavoro della más mejor con nos por. Para educarnos pueblo y educarnos mes, ahora nos vienen para educarnos pueblo, nos tenemos educarnos mes por mí, nos vienen a buscar información por mí. Y no te va a estar un trabajo fácil, pese a vos están conocer el poder y fuerza de oración, nos pide vos están oración para sostenernos, para Dios darnos sabiduría, para nos prosigue que lucha. Cada uno está que te escucha, que te mira nos a través de internet. Y by the way, un buen menino vos están que te acompaña nos a trove, tiene por Ulanda que va a acompañarnos, tiene por San Martín que te acompaña nos, nos mira en el chat box. E chat room, danke che possiamo accompagnarnos. Motim Crow, Preto Blanco, a voi tutti una persona fuori di St. Martin. Danke che possiamo accompagnarnos e che possiamo aiutarci. Ma se creato, ma se la nostra bolle apre il telefono per ricevere la chiamata e mi sa, mi ti pide anche di chiamare di un nostro testimonio. Te ainda nós temos costumbra com o Helmin Magno Wilson, tem mais amigo Winnie, com o Cadel Wilson, com o Ivar Achas, com Jean-Marie, que também é colaborador no Parlamento, Max Sanchez, e assim tem mais que também isso. Aí nós temos que realizar que nós temos, queremos, nós temos hora, amigo, sabe que tem cana, de mim, segundo mim, tem cana, e ainda, mas tem curia, que parquei o auto, só for de inventar, me põe, mira, é lugar de estacionar auto, então tem hora, amigo, sabe, ainda me tem um vaso auto, e chega. Ainda te ora mi te so, ora mi manda mi manda mail pa membro di fraction e tamme direttivo of qualche altra persona prensa sempre mi ta kiko che mi manda mi ta copia pe mi sa copia pa shahir tamme mi ta anto ainda mi ta dal e nome o mi capi dal come se dal e nome di su mail mi ta pisa epa Ingrid e notei che ainda non stinco nos foral el team del parlamento nos no hay chance de par que me fui tiempo fui día fui ya domingo que eso suceso tomó lugar suceso doloroso y no estaba constantemente ocupado traduro para turcos canabón anto nos no hay chance de para que tú realizar para nos mes invento ahora que nos está rentando el periodo el tiempo para nos mes realizar y de verdad nos tema ne viene visa el sin su falta ahora que el va a juramentar pues el imagen el sueño en su mente está con la manera visa imitar que lo que cada su brazo tiene ya sabra por la sede de la plataforma y el imagen pues perdón casi ni la cana renta parlamento con Helmin Magno Wills guiando para parlamento no, palacio del gobernador para juramentar, pero que men ainda nos tiene el proceso y me saco hobby de bosanta el proceso de realizar que físicamente no te pasó de nos corazón lo seguite y den su trabajo el legado lo que le haga atrás de Alianza Civil Consenso Civil y su sueño nan enseñanza libre no saco te ainda tiene esta purba de para cosas no logra yo nan tin fuerza nan maligno de mal ejemplo son mi dune otra palabra pero mal malvado coaina que estroba e lucha e di Helmin Magno Wills per realizzare però non è possibile mas potente a me junto con Ivar Aja stanno due a lucha pa e lei 80-20 tambe botin junto con il team di Alianza Civil Jair por testificar di Saki che ultimamente su sogno sta per logra e youth café e quita youth café non è concepto di café olandese sono no alcohol, pero camino joven han por reunir tanto de parte de música, debate en político, estudia junto tocante país, tocante historia de Kosovo, historia de esclavitud, todo sorto que ven drama, camino joven han por bien, camino lo tiene internet, computer con internet,
Jut Café e também maneira em essa bisa é vários coral spec e que ela sonha para ser vários modelo de cachorro e já mira uma é caso tomo lugar com nota leufi coral spec e tava todo o sonho só missa a mita testigo e missa que tem tiene nan ex prisioneiro nan com Helmin a compra equipo de trabalho de construção regular que me tava em barrio de coral spec nan te vive na com Helmin a saca foi tomar saco sem e compra equipo nan de trabalho de construção para nan por como se trai e forma uma entrada para nan com nan viva DJ que me tá hopicos anto cos é anto é luta para justiça é luta para independência mas é bisa sim formando o povo conscientizando o povo para não se chegar na uma independência um país uma nação que tá bisa sua mesma bandeira que cada cidadão por saca sua mesma passaporte bisando curaçolenho de enjeco bisa minha nacionalidade na cidade curaçolenho esse é sonho anto esse nunca lo morre que realmente mas não visto lo que da vivo de sua luta seu sacrifício lo não vai em vano mientras dois nos força me está seguro de Winnie de Jair de Lucho de Ivar de Cadet de Mac de Jaime e assim de mais de Boston que escuta seus seguidores estão com o tempo aí tá aí batura manifestação não cano de nós que tem que bisa na comissa quando foi mané Mac seguro missa a comissa mané bisa foi boy palo e assim de par de Boston que comissa fitem boy palo cone e assim a seguir Mac Sanchez seguro tá uninan anto amigo Winnie durante último 5 anos Winnie sim quatro anos e pico anto pero nossa durante com mané bisa com força retroativo nossa durante que um motor a mim durante mas durante bisa depois semana mês hora de manifestação caminha com na quebra seu auto, ele guardou bati, não ibe um par de hora, Rio Canário seré um par de hora, nos turta tem não, que nos conhece seu sacrifício e esse aí não pode perder, que nos siga para justiça, anticorrupção, igualdade de trabalho, direito para é muita para a sua educação para o ano formar então obviamente a educação é não que men ensino que men cultura men servir a abogado nem doctor nem accountant pero para não ter um profissão certa um habilidade na mão música lo que seja pero basta é de formação então algo que nós temos nos líder ela inculque de nós o desejo e angelo para nos mira nos país liber pero nos pueblo nos unan também liber para lanta de um país na ordu limpi ya camina nos traja para nos quebra com herência na de corrupção com a queda de passado bini de corrompi o país anto aceita a luta grande que Helmin sempre abringa para ser a bisa é que será cura mestre será cura para assina nos por viva liber para nos nosta bom cuidar e bom guardar. Esse é onde é ponto na roupa importante para Helmin, que ainda tem igualdade social. E papiando over de Snan, que também estava a escutar toda a noite fora do centro de correção e detenção na Coral Spec. Nós temos uma carta mais bonita de um detenido, né? E ela pede-nos para nós pôr lecê na de um programa para tour interpueblo de Corsau e especialmente simpatizante. Né? Nós temos chamada, mas por mim que nós tomamos chamada aí, que nós vamos na parte de lo que nós escrevi, me chamamos para bem a Edward Joseph com sua esposa, com 7 anos casado, e também cumpleaños e nos tiene na telefone. Edward, boa noite. Boa noite, Edward. Sim, me dei. Boa noite, pa bem. Boa noite, dank. Ando nosso vale trito, carvão. Tá quieta? Abri? Quieta, bolão?
Tá bom, não para bisa só que lá é lá, para sobra matma, bota tende mané era mesta tin, ene nan é ator nan com a yama da cambia stem. É para beto cante Wills to fendendo mué. Wills aí lá é dia dilanti World Center. Para sobra é polícia ne blow blow nan tava da tira club Antonadal hende mué. E hende mué aqui tava ta seia ta prima of ta sobrina di abogado Peterson. Correto. E cosa sosso de Midilanti, ya? Anto e abogado mes a queda paraina. Anto will sa sali vai ribe e blow blow pa bise bompo dale ne mue. Anto ta esse Japone ore kunan a areste. Ya? Ta verdad. Esse ta pa esu nan ku wills tin rabe ribe ne mue, anto wills ta kiko kwen ne mue. Ya? Outra coisa também, tá bom para ora bossan comece programa, fora nós comece programa, do um saludo na Ture Sunan, que não quer admitir nem reconhecer, que não gosta do programa, não tá gosta, Wills, pero toda noite que tu vai estar clavasse. Tem que não tá na vira ator com atriz, tá interpretada, tá cambia esse tema, ó. Yeah. Então, tá bom para acordar, riba não também, maneira Wills bom, te visa. Se tá cobardia assim, não é, Atuar? Bom, vou voltar outro, vá. Winnie, lá ganham. Passou na mesma mostra quem não está aqui com não está. Então, olha, um está abo da bisa, até prueba. Passou, você que está grito, o que se jair, porque é, por exemplo, é sonja e era, com a câmbia stem, então passei, lá que tu ainda escuta. Bom, olha, para vá que olha, quem tem coragem, então, bom, não gosta do programa. Bom que nem sali maneu ombro of maneu mue, mostra você. Bom que esconde. Aho, se botim um coibisa, of sali alo macho, fala mue bise, of lego mai, cambia maneu de bisa, cambia bo rádio, bem escuta, tinha outra coisa. Pero aí bota o etanano por sim e programa. Bom, né? Ainda gostei, pede escute esse. Uá, você tinha ainda, não? Não tem rádio e bom coisa, não pode costa malo. Pero posso enkel nan ke bisa kumi no kere, pero mi mari mabin constata kumi no por sinje. Ate kosi ta mata nan. Boko mani kuna no por sinje kam nan ke bisa bisa. Mi no kere mi tunga rol, pero ese ta na rabia. Ao Edward, e non gusta mue, ta pese mesa la o ok tunga mue al tun reemplace orgi. Nen parlamento. Ende mue reemplace anto di un o ara mi di un ende mue ta ribe liste partido. Compolar. Este partido com o líder político ombro que não gosta de mue a poner arriba. Assim não mesmo. Não, você anda ganhando. Não por. Impossível. Agora, bom, o ombro que não gosta de mue. Bom, como é? Ande sempre pisabo. Lego mais Bosnang, lego mais nós aqui na Turecena. É ponto principal. Pende na UAC. É um umbiá com a polícia a arrestar Wills e na dale com o clube, com maneira que você usa. Te ainda la queda atacando un tiki manca e problema de su pia e taba ta pasuela vai sali defender un hende mue contra blow blow na. Correcto. Yuen non ta bisa que blow blow na non stime ne mue. Yuen non ta bisa que blow blow na atale ne mue. E se dice no. Pa como ne? Pero ma si ta Will si vada teta, Will sta kike, pero e na me stewa. Anto Will sa vai sali defendendo quadi su nan. Que tem boca grande com o Wills de lastre nem mãe, nunca a sair defendendo mãe até para não o arrestar. Como é? Desse lado, tu ainda segui papi a numa. Pero não se amiu. Como é? E, Eduardo, não sei só, pero se você vê quanto de último semana, quanto gente mãe a llora
di profondidade no coração de Kong, para sobre na abordo na atenção, realmente aduna na atenção personal cada de nós. Então, um coisa incrível, como porque um solo pessoa por toca tanto gente ter em profundidade de não ser. Está com o Wills, não gosta nenhum. Wills não está gosta injustiça, nem abuso, nem corrupção. Então, se bota gente homem, bota ranha, se bota gente mulher, bota ranha. Assim mesmo. Defeita de coisa. Boa assim, coisa bom, uá. Realmente, tem, e agora me escutou, e bia, me está papo com eles, me disse, brother, tal, coisa, que. Realmente, tem dois extremos. Boa assim, coisa bom, realmente, em sábado, te aia. Elogiado mais que o time este mês. Mas agora, boa assim, coisa, para criticar também, também são coisas, está criticado, te aia. Assim, defeita. Wilson, tem uma nuance, meme. É dois extremos na época. Unia. Sim. Mas como é? Boa-se bom, mas criticado. Boa-se malo, mas criticado. Boa-se bom, mas elogiado. Então, lá me dou um exemplo clássico aqui. Você me acorda a passar durante... Me acorda seguro que você passa durante a temporada do show. Mas você sabe quanto você tem discussão entre Helmin com... intercâmbio com J.J. Miruman Jr. Sim, sí, sim. Sí. Com Wills está critique, sim, tal coisa que... Mas você sabe quem tem o recorde? Banda de seu programa, não? É um programa com mais Wills apresentado de até 11 mais largo. Feito de aluno de JBN, straight, estava a ser intercâmbio com J.J. Seguro que sim. Já? Que eu vou estar mirando, o PN, me sabe agora, está tendo uma discussão entre nós aí, nem na temporada de eleição. Então, a minha rivalista, então, o PN está cerca de mim, e eu, por uma que me diz, entende? A minha, não está worry com nós, laga nós, não está beijo com o assunto, não está clara, não está atendendo a coisa. E vou estar mirando, ora, que tem um dia com isso, não está ens com coisa, e está salindo de Pero outro dia você tende sua boca mesmo assim, mas tende na Junior, Way, tal coisa, que mesmo assim está. Mas como é que eu me sinto, eu me sinto nem worry minha cabeça com a parte, né? Sim. Mas você está distinguindo coisas, não? Sim, sí, você sempre sabe... Está personal. Você está bom, está gabado mais com o mestre bom com base. É que coisa. Pero boa si malo também tá bisabo bo malo ku basi ante quente criticar nem muita criticar nem muita pata gente muê tá criticar pe abuso antora mi ega ne parte de ensinança Ingrid sa não estava a discutir weekend de reunião Winnie a mi a ega na parlamento na edifício de parlamento um dia com net hora estava a ter si mas ainda chama tá pedir para ajuda não para não poder ser passou eu tenho que buy outro school para empoar diploma para son tinsen Will está sacasen Ingrid está sacasen me também digo que me também te ajuda com algo que bem a minha experiência personalmente papiando com Will depois me te compreende com casi turai Julie Cohostas Will está dois luna den road ya ganando o salário de parlamentário de Jespico Mileldo. Will está dois lunas de road. Passou turendo com bem bate na porta de parlamento. Maior não, não tem problema para na yuna, não pode pagar book, não pode pagar inscrito, não tem rapport, não tem que pagar kiko para não ter diploma, que sei não. Will estava a baixar com a ajuda. A obra está compreendendo que Will está sentindo personalmente tá, que injustiça, que abuso que está tomando lugar e fora, não está. Então, como que é reaccionar suave de BCI? O pior não está lá, mas não está é pessoa que reaccionar, mas riba é abuso com esse. Está passando dentro da mira que está tomando lugar todo dia. O pior não está boca grande que foram com nós. Se a mim mesmo, não está até de querer me com uma experiência lomita, tem para depois me arriba a conversação com o riba tópico, para vai mais leu bisami, que está dois lunas e tem road de riba suquenta e luna e passou. Tu sem está saca ajuda ainda não. Já? Pero a walking, me tem abo, me tem yamo, mas a walking pro bicep, ou se é tata na bisa, me vai bicep, ele la cortami. Sim, tá verdade. Ele la cortami, lo mete assim pra pele. A walking me pro bicep. E te bicep não tem tempo, pé, e cosne, trai, tem que trá, tem que rasse, e cosne, tem que move. Alguma né? Porque é tá um rende que tá rasse. Sim. Alguma né, anta bisa. Anta só suman lenço, anta saque suman reaxa. Exatamente. Alguma né? Anyway, passa uma boa noite, anto.
Éxito aqui programa. Abo também, passa duche. Sim, sim. Celebrar, sobrar de dia. Comida crescendo para nós. Ok. Danke. Okay. Vini, por mim que nos sigue, me queira despaço anúncio. Com a Ian, para tu seguidor de Helmin Magnowils e turco que vai. Amanhã à noite, 6:30, de hospital 7, 6:30, na missa de Peter May, lá tem um santo sacrifício de missa, que a família está tendo, na memória de Helmin Magnowils, que o santo te invita, e também nos que manda uma palavra de fortaleza para a família Ken e ministro Rubia Vitorina, que a veta tem inteiro de Nantata, que é uma palavra de fortaleza para o santo. Agora, o qual me estava me referindo a dizer, está uma carta com detenido a manda para consuelo, para consolar, tu és não com a que está atrás, e está assim bonita com ela traja, ela escreve a carta na mão, e tá, tem versículo não, e parte não, que ela corta, placa, Mei, riba, ela traz uma obra de arte para expressar seu sentimento na família nan, e na natureza que queda atrás com dolor de seu coração como um consuelo. E de mim que ela pede para nos fornecer, então sim, está assim também. E avisa o seguinte: apreciável família, simpatizante, seguidor militante, soberano não. Com dolor profundo, nos tur a queda, ora nos atuma nota de lo qual a passa com o senhor Helmin Magnowils, nos líder, educador máximo. E te avisa paz. Me avisa vosso, tu recos não aqui para vosso, tem paz de mim. Na mundo, vos solo passa de tribulação, mas tu me curaste, a mim, a derrota mundo. E sabe que ela toma for de escritura, Juan 16:33. Também é de visa perdão. Pero se nos admitimos picanam abertamente, Deus que está fiel e justo, está perdonando-nos e picanam e purificando-nos de tur maldad. E sabe que ela toma for de Juan 1, versículo 9. Tur, fiel soberano, sa kiko e sa kitanifica. Ai, ki dolo. E tabisa hopicos nos por pensa e sugeri. Pero nunca nos notimag di perde estreia nord. Nos me se queda, yuda otro, maneira nos líder assim a nos. E queda positivo, cabeça riba. Palavra não me certa hopi. For de centro penicentário, bom futuro, nos também queira manda-nos mensagem clá e raspá. Sentido de pésame e condolência no nome de tur detenido, simpatizante, militante nan e soberano nan. Helmin Magnowils, sossegana paz. Nos a cue bandera e nos ta sigui padilanti. Amén. Es el Hoyer Block 8B. Que men en manera aquí, den su dolor, den su situación que está detenido na el centro de corrección e detenção na Coral Spert, ela toma tempo para ela escrever com letra na mancha bonita mesmo, ela corta a escritura na placa para dar-nos consuelo, para animar-nos de aiadem, para nós aqui for também por raia e tranquilidade que está desejada para nós ter. Está gesto mancha bonita e nos está apreciar. Me que chamava Masha Danki, senhor Hoyer. Danki, para essa que nos está
varde de nos feilnan y sac nos te aprecia hopi con e a que nos te mira con e mensajenan te penetra den tur schina, ya hasta e te penetra pasa dor di e murayenan di e centro di detenido nan anto e toca corazón di eso nan aden e e carta que te demostra cu e persona con la scribe carta qui di un cambio a tu lugar den je e mi te quere sigur cu Helmin vil su programa a pasi hopi gente consciente ya a motivar hopi gente panang a tuma curashi panang por 13 cambio positivamente de en cada un vida. Mi sadi gente nan ku no taba tatin ánimo ahaya, ánimo gente nan ku no taba tatasa ku nan tab, no tatin sigur din ames abira gente nan ku ahaya abira sigur din ames que men ahaya confianza propio que men ta hopi calidad interno Helmin asa di lanta de 10 años a través del programa nan, de nos pueblo y ahasi nos consciente y nota lo cual que nos por ahasi cada vez de nuevo da juan visa Helmin más danki pa tur el cual cubo ahasi y ta sigi ahasi pa sobre e esimia cubo a planta ta cada día ta crece vira más grande ya ta vira un palo grande cu ta carga hopi fruta ya nosta experiencia esa que de nos pueblo tambe unda cubo baibo ta baide en supermercado bota cana de punda bota topa gente nan tur ta expresanabo Kiko Helmin anifika panang y siempre ta expresionan, dikosnan, cambionan con la tuma lugar de nan vida. Cambionan tremendo, cambionan de progreso, de adelanto. Ingrid? Winnie, ¿con el nombre de caballero da? Señor Hoyer. Señor Hoyer, pide para nos, lesele ya sabra que nos está pide señor Hoyer, que le pide nos pase en el programa aquí, pero nos va a complacer. Pa ya sabro con Dios que con nuestra pidina le sele das for the transmission di sede di pueblo soberano. Seguro. Que men ya sabro con nuestra bolivaleza esa aquí pa sobra esta hopi importante y me sa seguro con nos líder lo aprecia y la aprecia el gesto aquí pa sobre esta demostra carácter, esta demostra cambio, esta demostra conscientización, ¿ya? Entonces, esa que tal lo cual que estaba aquí, es que para nos viera gente nan, que está consciente de cada uno de nos acto nan. Y esa que tal lo cual nos dice, queda plama, de ahora es plama dentro del lastro un persona que está viva, arriba nos isla, guardo contagia, que es arte de por ayuda otro. Para sobre fe ora, pero tiene deseo para ayudar a otro, y me cierta sali por de un fuente que está bon. ¿Ya? Anto, esa que está el cual que Helmin alaga atrás, un legado de gente, un grupo hopi grande, mayoría de nos pueblo, que está agradecido y que está popobisa, nan te llora para motivo que verdad nos te sinti falta, nos te sinti enorme falta di come te dice? E lo che cu Helmin anifica pa cada un di nos, di cada un palabra che il papia nos assigna amplia, nos vocabulario, nos, e la sia nos pensa, e la sia nos premira, él hacía nos convivir, él hacía nos ayuda a otro. En todo caso, lo que él hacía nos da, para nos forma, viera un pueblo que mira,
para mañana nos porta independiente, nos porta arriba nos mes para sobra nos está junto para como un bloque para nos por construir y seguir dirigir nos país nos mes para su manera siempre la visa nos por nos sa nos tin nos tin nos por y nos ta ta ya que nos ta nos ta un pueblo y corsau nos por que nos por nos por tur lo cual que nos determina pa así ya y nos tin otro nos tin amor, nos tin esperanza, nos tin fe. Y ese inan, la forma e unidad que nos meser tin para nos por para fuerte, junto y nos sa profunda de nos corazón que nos lo logra también. Winnie, ahora que nos está seguro. Sí. Un saludo para Boneiro. Sí, donan de Helmin Machto Mista Boneiro y Nanta felicitando bo den chatbox. Ya, yeah, danke, mi te mi era verdad, pa bien, mi que visa, mi ta orgulloso, hopi orgulloso, ku mi tin mag di asumi responsabilidad aquí, y mi tingo visa bosnan, mi ta hopi serio den asunto aquí, so mi ta consciente quijo un parlamentario tingo para pe, te me cierta boca, me cierta huevo, me cierta consenso de el pueblo y tengo para la vanguardia y la defensa de el pueblo completo, completo. Pero especialmente nos lo a mí lo hace mi máximo esfuerzo y se me pobiza mi máximo esfuerzo para mí por seguir construir na e fundeshi que nos está trabajando ahora aquí, pasina nos por estar seguro que nos está bon ancra, bon estabil cada uno de nos para nos junto por recibir una unidad, ya. Pero la palabra mágico de asunto que está junto, para es temporada para un banda escucha y mira y puxa otro a pasa. Ahora aquí, ta track nos tour, tengo track otro banco. Ya, el logo que nos conoce, así na bon, de el pueblo que te arranca, el cabuyanan, de escuridad, pa quita, fuera de delante de solo escuridad que te cubre, corazón, junto nos tengo arranca, ne cabuya, pa más pronto posible, nos quite completamente y con el luz completo por brilla, arriba nos isla. Eseita nos angelo, eseita nos esperanza, eseita lo cual ta nos mira, eseita nos ta anticipa. Estaba ti algo que me quiera compartir con vos, ¿no? Un cos más, Ingrid, es cosa que está rápido. Ella como ve a mí. Me va al supermercado, toma topa, un señora, está un señora gente grande, antes le pensé que a mí, que hago un huevo, antes te pensé a mí, hay duchi, bosa, hombre, bosa, te hay una mina, ¿por qué eres? Que nos líder no te, pero bosa, estaba a estimarme así tanto. Turbia que topami, etaname un sunchi, riba mi frente. Pero me estimé, bosa, me estimé. Me abracé, me dijo, necesita, bon, me está contento, ante la donami ánimo, no está bien, sí, bosa, no, sí, bosa, sí. Me apira, antes de seguir a comprar cosas, me apira, me topa otra señora. Ela vem, mesma maneira. Ela abraça-me, água na ovo, poça, mas estima-nos líder assim tanto. Então, poça, ela estima-me, poça, turbia que topa-me, e te dá-me sunchi, riba-me cara,
den banda di Mikara. Mesun kos. Anto mahari pa sumit bisa. Wow. Kada undi e henen ang ketopa, e no ta brua nang. E ta brua sunchi nang tampoko. Paso e ta sunchi kada undi nang. Mesun kaminda. No, mi wake. Exactamente. Laga no suake saki. Pa mi mostra bosan con helminta. Cada hende ta haya un su mestrato. E saki hisa ele hisa senhora aqui na marche. Hisa de la era. Mi rei, e tem força. Ma tende verdade que ora vai plaça e vai marche. E ta cana. E den turhende et abraça, turhende et sunchi, però basta che è bonita. Anto, e se ma ben ripara, cu cada un persona et tratta differente, per e nota brua den e tratto. Si è la costuma sunchi bo, na bo brasa, ora to pabe o trombia, ta na bo brasa, bo ta in sunchi. Che men eta e ta marca cada un di cada un persona e ta marca na in maniera speciale. Ando e se ta algo cu Miche tambetin di lo qual cu helmintin pa mi por stima hende di verdad sin fingi pa se helmin no ta fingi. Helmin ta asina e ta maniera ta ta sea ba ta stime of ba no ta stime. Pero lo cual conos por visa segurta cu pueblo di Kosovo a stima Helmin Wills. O piende a bihayasa después. Quanto nanta stime. Mi taba ta papi cu Ingrid, toch? Ingrid? Ento mi tebi sebo sa, Ingrid, nos atra tur dia nos ta junto cu Helmin turdia a noite de um programa de um weekend. Um tem quente já sábado com já domingo. Tá turdia. Se tem que pôr em reunião, tá pôr em reunião. Tem bem duas reuniões de bom dia. Tem bem nós tem que vai, nós tem que sinta horas na largo trariba comunicado, não que tem que sair, programa, não que tem planificar, que que também tem, com nós também há essa coisa. Que men não tem distinção de dia, passou a tur dia, está trabalho, tu não está tra junto. Pero, dentur é seibo, não está reparar com quanto bota pega na ende, bota pega na outro. Então, bota tu me, maneira não tem visão em inglês, for granted. Bota valore, bota maneira, bom mestre valore. Passou tur é tempo, não, que não está tra junto. Assim, na. Cerca de outro, tá? A warnuma nos realiza quanto será nos tava tá? Quanto nos tava tá junto? Anto e baixi, tá? Hopi, hopi, hopi grande. Pra sobre botas experiência cu tem nossa segue tra junto, pero tem um, já, tem um falta. Tem um falta, tem um falta. Un falta, anto mi te dice Ingrid, ay, Ingrid, mi quepa e cosa que mi quepa pecaba, mi quepa, mi que es sentimiento que mi quepa stop, o sea, está así dolor, pero ya, yeah, bueno por, bon por, bon por pura, cosco, ta tempo, tengo calma, ta tempo, mes, tengo calma, anto sa que mi quepa tour, es nan, cupa tanto hay a sigue el programa, anto apega na Helmin, cinco na mes, tabatasá, así na tanto, tene paciencia. Tempo, ta sacia e dolor. Tin un llamada. Llamada, bonocci? Bonocci, bonocci na tu, paciente, bonocci, señora Rafanova. Bonocci. Mi quiero desear forza, sabiduría y perseverancia. Somo a comprender que bo, esta pesara, no llamavo pa bien, pa... teria novo com o time para o nosso país. Verdade. Obrigado. Uh-huh. Me quero parar um rato quieto. Na dia de
alta tini e ceremonia pa nos líder, que sa sì. Hopi hende no amira. Amico, ta tini un funcion pa tasi 40 anya, 30 anya, de un organizacion holandés europeo na Europa, conese actuacion di politico na holandés. So, mi tam trabata de politica, mas que un corto tempo na Holanda. Lo que a hala mi atención enorme da inter e actitud di ministro Plasterk. Esa aquí ponemi que da atina asombra con emocionar el espíritu de nere que ta batata de inter e ceremonia de testa na em momento que vai morto tabai pa fokutura rende na sutras e ta batacana. Ora le llega na e dos autos con el vincunia que ta guarde ela cana bai nang, ela mire waka te siki bai pa fo, e no queda para, la lora sine ki, siki bai peke waka pa fo. E a mi a queda asombra, asombra, holandesa na europea ta trata den situasyon nang a ki subur, den funksyon a sine ki, totalmente otro. Mi no saku pa san para riparai se itam. No, a mi personalmente no, apaga ti no riba, sei, mi tava ta bezig nel momento con algo altro ora e va a tabaia fo mi no apagatino ribe sei però sui maniera apagatino ribe je ta e dettagli non tamen non sta hopi bon cubata compartir con nos passo verdad ta algo remarcabile ta si anto e ta bisa hopi no sì passo ora l'ultimo momento con junto com dois ministros presidentes de Kosovo e de Aruba, junto com outro gente mais, está batendo quatro de ser essa capotreta para a prensa e carro. Ora, na que está bem, ela com o break, vira bem back, que está pararato, vaca a trove. Só tem ainda que querer, e não para compreender. Sim, yeah. Sim. Sí. Da verdade, lo qual maneira também se da verdade, para sobre Helmin, a compartir conosco também, com ku Plasterk estaba tatin un relación di respect a sina grandi. Sí. Pasó normalmente ta verdad nos ta sineta ku holandés nan hopi bia ora nan ta trata ku nos nan ta trata ku nos hopi bia for di un puesto superior. Sí. Nan ta trata manera tiene nosa toch algo por sa pero no está un tique más mío, más alto que vos nang sí. No está un tique más elevado que vos nang. Y te siente lo cual te siente siempre ahora te atende con holandés. Por eso te siente en tan, en el sistema te siente está. Pero, verdad, Helmin también ha dado de conocer con eco, plascar a comunicar con otro, tati más político en holandés también la experiencia con nanta batatín. Respect pa sobra Helmin a demostranan no solamente na conocimiento kiko etin, pero tamén na su manera, na su forma que la trata kunan. Ya? Yeah? Sí. Do comprende bo santa va tasina ocupa, ku bo sano por así que tu lo cual. Detalles nei no. Holanda tava ta atender kuni. E na Holanda é promedia casi plaster que sinto que o sistema a cambia. Maneira ora o líquido e a o stand band que começa a ter outro. Su remota iena. Sim, su remota iena. Então, ela avisa que um friend pe a bai, para sombra cada vez que é nosso líder topa outro, tá friend tanto como da outro com ele. Ele nunca tem sua carreira política e não chama outro político friend. E se te bisa hopi? Se te bisa hopi, e me sa agora aqui, me tem convicção, tem experiência que me tem que holandês não aqui, que não também tem um totalmente outro vista de que te passa no Kosovo, então não também sostenemos de nossa luta para pôr lugar aqui, vai de el rumbo que nos lida está que pe bai. Pasó sobre nanta sostenele, nanta sostenele nos, de nos lucha para nos llegue. No. Sí, pasó sobre esta manera el líder avisa, él a impone respeto. Sí. Y es lo cual el respeto que le impone no por quita más. Sí.
quem pode pensar que Van Raak pode expressar o seu mês assim no positivo ou de Kosovo? Yeah. Bom. Cambio na a tua lugar de realmo e. Não era uma vez aí, era shock effect, pero. Exato, shock. Pero, já, então nós te decidi o que está passando. Yes. A senhora te decidi. Assim não. Assim não. Well, danke. Ok, sim, faz uma noite. Ok, mas é danke, sim. Você detalhes de enviar, detalhes de algo hopi importante para sobre hopi beate detalhe te donabo vista de profundidade de lo qual que te toma lugar, já? Ora, bom, não vai lá que detalhes, né? Vai que é superficial, pero detalhes te donabo vista de em que assunto de em profundidade. Nós temos uma chamada e me quer invitar nos ouvintes na chamada livremente para compartilhar de bom conhecimento of lo qual botingana de compartilhar conosco. Chamada, boa noite. Boa noite, Vini. Boa noite. Pa bem. Danke. Me te desejo tu força, tu sabedoria, junto com o botim e lo me tenho buscando em oração. Danke. Tura noite e tur manhã. Passou tur dia de um reto novo. Tur dia, seguro. Me tinha pergunta, não? E me quer que da semana passada já o EPS, me estava a escutar o programa. Então, estou um parte de tópico que vai riba de um suposto palomba que vai riba e carra. Tem estadio. Você sabe que era de wax, você sabe que está em mim, você sabe que não entende nada mais. Você sabe que mira? Não sei a explicação de a palomba é. A palomba não abaixa riba e cá. Estava tanto onde é visitante, né? Onde é gente não colhe bem. O senhor Jones abinico a palomba. Anto, sim. Sí. Anto é alaga a palomba vai. Ora ele chega dilanti e não. Okay. Esse é tu maluga. Pero o pibia ene na colhe vaca mirele de laira. Sí. Anto na umira foi onde ela bin, anto ta assina ela vai. Sim, sí, é uma demonstração de... Que menos aí a confirmação de... Sim. Sí. Ok? É uma demonstração de Miner Jones. Sim. Sí. Pero, em todo caso, nesse momento, estava tendo uma vista muito bonita, sim? Muito bonita, claro. Por lá. Me te quero que estava tendo na honor, ela já se é na honor do Sr. Wills, sí. Ela já se é, foi de seu coração. Correto. Que menta simplesmente tá esse é isso tudo, né? Que é na água da mira com paz e tranquilidade mestre restaurar o mês de país aqui. Assim está. Assim sí. Nós não por logro não. Esse é um símbolo de paz. Uhum. Ok, esse me quer apontar. Ok. Bom, danke. Sim. Aham. Jair Botapone é o número de telefone de uma pantalla. Eu vou dizer que nós, ouvintes, não, aunque agora que não tursa, conhece o número, pero você pode chamar livremente e compartir conosco dentro do programa aqui. Então, esse man aqui nós está continuar com o legado de Sr. Wills para nós por Haya, turende kutin riba nan coração algo kun anke compartir. Se você vem no estúdio também, você chama Ingrid na 525-7551 e me livremente den dia, no madruga. Não, porque não durante o programa, só me pode contestar também. Não, durante o programa, nós, não? Den dia, chama, então, nós trabalhamos, se tem espaço, para por bem, den estúdio, para nós por compartir com outro. Riba, especialmente, se não conhece, foi começamento com o programa Konsenshi Sivil, fedia la nasce, fedia la comissa, e se não que estava junto com o senhor Wills, que tem acontecimento, não, coisa não chistoso, coisa importante, com a experiência, que não pode compartir conosco sobre esta hobby, agora aqui, a história nos está marcando, já? Nos está marca, história. E estava tendo um oyente que lá chama, bisa,
nos por scrivi un documentario o un buchi toccante di signor Wills e sei sicur lo tabaita e caso passò ta hoppi materia nos tin passò braden e 10 anni di Konsenshi Sivil ta casi bopobisa tur dia tabatin algo special a sosodi. De ultimo ainan sigure, ultimo quattro ainan ta turdia, tur siman tabati algo nuovo. E tabisa tambi. Sonan, otro siman cosnan grandi tabai sali anto asina turbiaha turiende ta de expectativo kiko a passa o kiko mastin anto turbiaha e tabatatin di sa di Sínanos, pero también ela divulga hopi cosas que estaba trabajando bien, para hacernos alert, que nos no perdrumi más la agaturía de hacer lo cual que no que hace, pero nos trabajo de controlar es importante. ¿Ya? Entonces, excepto para cada uno de nos, sina for DJ. Nos tiene un llamada. Llamada. Buenas noches. Vini, buenas noches. Buenas noches. Ronnie, hey, Coop. Ronnie, come vai? Conta che via. Buon danke. Sto buon pa, buona gente sa come si è con il servizio. Mi ricordo manera un 6 anni passati qui. Noi uomo di come, gli uomo di musculazione come 36 anni. Antonio di come papà, non si scucci gai qui na radio, mi dico il nome, conosce? E di come scucci le. Antonio fuori di notte, bom, ma come si scucci le, Antonio, mi ricordo di notte, ma io cosa defunto anto mi dico ne bota quem bota se me corda ora come te sende bota papi se ne chi bota se me corda e persona que chiama Paulo Freire son onderwijs deskundige kurskibi e buki di conscientizau na Brasil ela menciona mi tu onderwijs deskundige ne junto com ne. Però è andata che mi dà, non diciamo bene una sera, insomma una sera conosci con lei, mi dicono che mi dà rumato i dorsi. Andò a me, chiamavo, toccante Paulo Freire. Voi sa che maniera potrebbe essere, cada un mondo e sa che in età, che hasta oggi è la che chiamami Paulo Freire. Io uno che chiamami Paulo Freire, con la... Assine su memoria tabata. Esattamente. E sa potrebbe essere, che domani dopo mi dà per essere, come dice Paulo Freire. Esattamente. Así no hemos conocido. Bon. Ok, danke para compartir ese con nosotros. Hasta verdad lo cual va a contar. Danke. Forza y bomesa. Forza dos bandas. Seguro. Una banda de difunto y abo forza de boca mía. Danke, Ronnie. Ok, pasa buenas noches. Buenas noches, sí. Llamada. Uns di Cedric Soliana di Boneiro manda un saluto per noi del studio aqui. Sì. Sì. Ah, ok. Eta sì, signor Emerenciana, eta su suegro. Aha, ok, danke. Danke Boneiro, ma se danke per vostro saluto. Sono sta contento che sei ti chiamata Jay. Lo cual que Ronnie te dice a voi, quente, con la queda que nombre Paulo Freire, ta verdad, ta un calidad que señor Alvin Wills siempre ta betín, lo cual me dice a voi, cada gente está duna un marca. Anto, esta queda e aprecio, perso, den e si, vota duna e aprecio que botín pa e persona. Que men, esta valora a gente, esta dona gente valor, pero en memoria que tiempo es por distinguir tu gente ni para qué nombre, qué título que la dona nan, que te reconoces esta algo aparte, esta algo aparte. Anto, hopi gente, te siete lo cual ajala nan atención. Estaba teniendo un testimonio de un mucho hombre, estaba teniendo sede, si me han pasado, anto, en la cinta, anto, este bisami, basa, un anoche, un primo de mí, abai con bisami, van sede con él, orna llega sede, realmente estaba te papiando con un grupo de gente. Anto, el primo a ser reconocido con realmente. Realmente dijo que llamaba.
Ele é do nosso nome e fama. Mas estava papiando com mais ou menos mesmo, um grupo de gente. Ora, ele acaba, papi, com tudo isso, e está bicê, e muito homem está bicê, ele é bom, e está bem, tem outro dia, ele é bicê no nome e fama. Ok, tem outra semana, então, tal e tal. Então, ele menciona os nomes e fama. Então, é coisa que a queda, ele queda, corda, é assunto aqui, passou impossível, papiando com tudo o grupo de gente, toca ele queda, corda, seu nome e fama. Algo especial. Yamada, boa noite. Não sei o Yamada. Boa noite. Recaio? Dispensa-me, papi. Um tique muito largo, mas chama back. Passou. Me estava a dar história. Me estava a contar algo e me queira corte. Que me chama livremente para compartilhar conosco a sua experiência. Yeah? Un saludo para Celita, Cerita Martes. Ah, mañana está en Belote, mañana anoche. Ajá, nos es llamada, Bimbeck. Llamada, buenas noches. Buenas noches. Ajá, buen mini. ¿Cómo va, Winnie? ¿Cómo va? Me comprende que no te decía para bien, pero de tu forma me sé donado para bien y fuerza y sostén. Pa sobra estul cubo tabay ocupa ahora aquí un estul sumamente importante. ¿Qué tal? ¿Aló? Mi está consciente, dice. Ok. Uh-huh. Anto, mi estaba tata que era, ya, me saca ahora aquí ainda, tiene espacio para condoler, me va a entierro en SDK, etcétera, etcétera. Mi está en paz, mi consenso, como cumplí con los líderes. Okay. Pero Winnie tiene una situación que mi no sabe cómo nos va a solucionar. Lo siguiente. Ven mi corazón y de mi casa, mi papá y de mi señora esposa también, está reina un vacío enorme. No está sintiendo falta de programa nan de toda noche caminda con los líderes estaba también de una información de una cátedra de una educación de una les me sacó con voy a mele do nuestra base está así nos me se pregunta de con Kiko a pasa do nos líder me asocia nos que de vida nada no pasa por nada exactamente. Anto tur dia mita sinta ta en espera ta kiko ta e kosku lo tinku bai pasa relacionaku lo ke ku a pasa ku nos lider. Mi sak boto kobe de ki miki publicita. Si, mita comprenebo. Anto e kose eta un asunto ku nota nada fácil po motivo ku nos ta sinta mira tur dia con e situación ta na korsou. E quando eu estava assim, por fim, de década, último 50 anos, por mais, uma pessoa que por fim a começar a tackle também chico o problema não, de uma forma ou profunda, ou realística, ou ao caso, então a pessoa aí, de repente, de dia para outro, não tem mais. Alô? Sim, me está escutando e me está pensando. Um do cubo. Então, botar se bom essa pergunta que nós tur que está criador, quando diz a cliente não está, não está querendo em Deus. Sim. Então, nós tur sabe que Deus não está assim nada por nada. Não. Mas não está assim na hambra, não que sabe o que está passando, agora, amanhã, outra semana, etc, etc. Que nós está vivendo em uma situação... Agora aqui, a mim personalmente, para mim, que é uma situação que a mim é que todo dia me adianta, me apunta, me diz Kiko também passa com o lugar de mim aqui, não, que me estima assim tanto e me tem seguro, vou também e vou estar todo de povo soberano, seguro. Porque eu também sou um soberanista. Kiko também passa com nos pida barranca. Então, me saco, você não tinha contesta? Sim, me tinha. Pero, ¿vos tiene contesta? Sí, oh, me tiene. Ok, ok, mientras contiendo, entiende, pero por favor, no dame ahora aquí, pues sobra. ¿Ablif? ¿Contesta, vos tiene? Sí, me tiene. Ok, okay. Ma no acaba, por cierto, pero me te vuole repetir. Ok, me te escuché un beco en la radio, pero la gana me acaba con mi seguro que sí. Entonces, me estaba taquera
pedi é pueblo de Corsau aqui nanan na um forma opi profundo, opi sincero pa e lucha ku nos líder a iniciar mas ku 10 anos passar pa por favor van continuar ku ne pa sobra mita seguro ku mi 56 anos de vida ku no tin un otro un lucha ku lo 13 e beneficio nan ku nos tur aquí ta soña ku ne anto e lucha e me voy a mirar un palabra mágico, libertad. Exactamente. Libertad de expresión, libertad de sentimiento, de tabo mes, quiere de mes, estudia, educa, prepara mes, para mañana, cuyos que voy por bay tranquil y laga atrás un cos que vale la pena para nos yunan y nos nietunan. Y mi te quiere mi ora mi baile e direção inanan segundo mi nos líder a logro su meta la sobra lo que la baile haga atrás aquí mi te quiere ta un preciosidad exactamente la baile haga atrás conocimiento la baile haga atrás el así el pueblo aquí respeta exactamente sin estima su mes ta costan e costan de más profundo ese inanta sin estima bo mes los prometo Helmin Wills defunto, ahora que en paz descanse, estaba tratando comunicación con su pueblo, yo creo que ahora no te estima en la mes, no te sabes que con tanto bal, etc. Pero ahora que te siente claramente que él pone el temple de que el pueblo que nanan por fin a comenzar a realizar que la única forma para tener éxito en vida es dor de amor, dor de estima bo mes, estima bo prójimo y no tiene límite para entregar y de caso aquí, él entrega su vida para el pueblo de Corsau aquí nana. Así nada. Entonces, Winnie, a mí está muy cortimita. Tú falas que vamos a pasar de barrio de Belén que más nana. A ver. Entonces, vamos a ir dando besos a un coque café. Sí, en hecho, ¿no? Ajá. Pero ese es by site, mi se llama de programa normalmente, pero atrobe. Pero va a mirar plenchi también como bonita, ¿eh? Sí, un preciosidad. No hay ganas que hay sin devorar. Esta más se duche, pues sí. Sí, más se duche mismo. Pero lo que me quiero terminar con el visando está con el lucha con nuestro líder, Helmin Wills, a comenzar con el Kinanan, no tiene duda. Esta va a continuar. Seguro que sí. De una forma que tú es nan, que a pensar que ahora aquí el costo lo va a ir menos, o lo va a cambiar, o el speed lo baja, está net contrario. Exactamente. Está net contrario. Exactamente. Mi que papi, así no picos más, pero lo mismo voy a llamar en otro programa, ¿no? Está bom. Mi está bien, mi está bien de mi líder, él así llama, así no picos, conmigo está... Con compartitur. Sí, pero no es posible de un llamado telefónico. Pero me permití que lo me llega seca también. Ok. Se reconocí personal como estamos en okay. Lucha aquí, en lucha de nuestro tour. Ok. Seguro. Okay. Seguro. Masha, danke. Okido. Nos está apreciar enormemente. Sí. Pasó buenos años. Quanto para animarnos con vos palabras, ¿no? No. Tremendo. Ese que me... A mí no sabe que otro me hace. Todo lo que me escucha, me está... Fiora, se torbati, ya me te saca mi encu, ahora que me te va a escuchar mi programa favorito, entonces, de repente, programa no tiene más, es cosa, la única cosa que tú a mí, está más hambre, más gana, y va a continuar con la lucha, con el hambre que ha comenzado con él. Así nada. Nada otro. Hopi bom. Ok. Hopi bom. Buenas noches. Te no está. Tremendo, tremendo. Y lo cual que, en manera aquí, de 13 adelante, de lo cual que, tur escuchadona de Konsenshi Sivil está experienciando de profundidad financiera. Tur cubo todo para expresarme un cos misana antebisabo, que el lucha que nos tá sigue com ele, mais que nunca. Que men é fervor, é o qual que Helmin, a inca de nós, tá agora e tá aí a oportunidade para ele sali bem arriba. De como? Passou tanto tempo que Helmin tá batei, chamada? Passou me tá papirado agora aqui. Ok, me tá, doi, no, no.
Abliv? Na, enota uma minuta, pensei. Dui, papia numa. Papia numa. Boa noite, dui é isso aqui. Papia numa, como é dui? Bom, contato com o René. Boa noite, bom dia. Me deve ter algo com o hobby, não há três células de forma real, maneira e tá. Por motivo que agora nós escutamos Helmer Wills, então sempre estamos com nós escutamos bom, tabisa ku etaba ta dalende met eta dal nan duro eta papia bruta etc. Bati. Bati en etc. Pero a mi te asigurava ku 80-90% di pia vil sabata dal en nan ku dal nan back. Esta es nan ku atake pro me. Anto dor ku eta bine ke verdad es nan tapata pensa ku ta dal eta dal nan. Pero ta verdad tapata pica. Anto kita pasa nanda bini ku e ponencia ku ta eta bruto. Anto ton filosofia ku na inga den pueblo for di tempo ku parta bata novo novo na namando. Anto es nan abisa ku eta anto e mesa abisa un via ku eta manera pit bull. Ore gara e no ta laga los. Tapi se es nan ka kumisa ku ne e la keda mostra nan ku tapet bolera. Ando pa esnango ta bisa tambe ku ora la asiento, ora la ora pero se verana gana ku eno asi nada. Mi ke corda nan ku ta nos mes pueblo. No a como no a asi lo que la pidi un dozen pe curigo como hen. Ando no sistema no ta permiti pa ora bohaya menos ku 10 av 10 pa bo pa asi nada. Que me la pidi un dozen. Então, eu mexer a vossa estratégia, etc., vai por atene e corrupto na fo. Assineta? Sim, sim, passa. Sim, assineta. O N não está dúvida, a costa, e você me quer 13 pide aqui para não correr, e você. Ok? Aham, danke, Dui. Aham. Me te quero que diferente gente, um te acorda, não te acorda, pero portando a nota para consciente. Consciente. Di kiko tabata pasa eta tuma tempo se ka cierto gente nan panan por bina comprendimento di kiko a pasa ti gente ku después di tempo nan por traga nan tabai degeri el cual ku na haya anto e ora inoma e comprendimento tabin pa sobre e cosa ki ta cosa un profundo el cual ku ma explique acaba permite vole ba explique a venoci el cual ku la tuma lugar e lo qualche maniera te bisa e basi e enta comprende di con di un momento pa otro e chiebro mi tambe tava tariba e punto e chi ca passa di con pa chico anto den e se ma bin haia esplica shon lo qual come mira ta ku Helmin Wills awardo manda pa hasi un trabou. E trabalho e estava de trabalho de vai delante e quebra, baixa bom, abre caminho e estava de proteger também. Passou, mientras que estava de seguidor, que estava de bem sutras, e estava de vai delante. Então, estava de som que estava de não somente quebra, mas estava de ganha slá também. Ya, então esta bata wanta sla, esta bata ta proteja es nang sutras pa nang no hay sla. Te ta ta tuma turcos de bje. Então que a pas es nang ta bin sutras ta bata dek tres lomba pa skapa es la nang ku ta bini, então esta bata ta wanta tur, esta ta fangu tur, esta bata ta block, então esta bata tira moquete e abana não. Tá pensei, ora, não vaca é multitud, que não te mira, não te vaca é líder, não te vaca é sunco de bem delante, então não te mira que estava tá um homem que estava tá tem coragem, não te mira que estava um homem que não estava tá back, estava tá sigue bem, então está tira moqueta, então não te pensa, está bruto, está coisa tira moqueta. Passou, não a experiência sempre que é multitud, tabata tá, um multitud sumiso, quieto, que tá aceptar, que tá dobla a cabeça, waka bow, para, um te sigue mais, descurachar, te sei,
tabatata escaso. Pero ahora que nan, ajá, nan, un, que no tabata aguanta. Esta sigue, la sigue, trapa, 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 bye. Pasó, esta tengo gana terreno. En mestera gana el terreno, en mestera hace el trabajo de liberación, de concientización, para sobre el saco, el tiempo que la haya pensado conseguir, está un tempo limita, então é mestre chega é tanto distância para assina é sonanco da seguir também, mientras que estava tabai estava tata treinando também para não também virar forte, já, pero tanto tempo esta para adiante, bota treinar sim, pero bonota bota sentir botar safe para sobra nada onde vira babo, porque tu costa o aduan tapa botó, então tapa sim, agora que chega o momento que não Vos não tem basta força, vos não tem basta comida, vos não tem basta treino, vos não tem basta preparação. Agora está o momento para vos tomar over. Mas tanto tem que queda em não, nenhum gente não está na capacidade. Mas sobre, você queda lendo, você queda stand-stock, onde assim, da hora você tem que atuar, então é hora você está se pôr of no. Mas tu hai exemplo de natureza também da cine também. Também um cachô, ora é hanha e pepes na hanha e yunan, e ta duna, e yunan ta toma leite, seca de. Então, pa um temporada, eta alimentanan, ya? Nanta alimentar, seca e mama, pero eta mara na um temporada. Nem momento que a temporada passa, não tem suficiente força, não há suficiente alimentação, não há suficiente habilidade para um mês por seguir alimentar na mês, riba na mês força. Então, agora, o que você tem? Que a mama está começando a puxar e ir aqui fora de dia. Não está vindo para buscar sleep, ou está dormindo, não está vindo para dizer, na bocha, não está vindo para dizer para não ralar. Pananghala for the mama, pero que mama tasi, ita dal nang skop, ita hasta morde nang, kita nang, dikong, pasobre nang temporada a pasa, isyo nang tese a pasa kunos, e temporada kunos a wardo proteja, a pasa, e temporada panos queda dek, panos queda esconde, a pasa, a wargi te temporada kunos mes, tinko bay tuma, e rienda para nós mesmos, nós temos suficiente preparação, nós temos suficiente hermento, nós temos suficiente conhecimento, nós temos coragem, nós temos tudo o qual que nós estamos tendo, estamos tendo exemplo, está queda exemplo, porque nós queda seguir lá, riba de, com ela assim, então nós estamos seguir vai, mas agora que com nós estamos assim, agora estamos assim, isso, agora que junto de um bloco, conjuntamente, nós também, cada um com seu talento, cada um com sua habilidade, com sua hermenta, cada um arranha, então, junto, nós também, acaba e trabalho aqui, e bem na sua finalização. E se é o qual, ame arranha, que tem com seu dedo, tapa, se é a maneira que eu amo hoje, e te sinto dentro mesmo, nós tem que seguir, nós tem que continuar, durante que eu topo, também sabe mesmo coisa, nós tem que seguir, para só ter aceita, é o qual que ela inculca, dentro de nós, para estar agora, nós estar experienciar, que verdade, nós temos, pero agora nós temos que mostrar, que nós por usar, é o qual que nós recebemos, seja nosso líder, Máximo Helmin Magno Wils. E junto com nós, nós temos a noite, de nosso programa, com a Joinos, está Greg Martes, Greg, bom vindo de programa de noite, nós estamos muito contentes com você. Boa noite, Vini. Conta bem, Greg. Boa noite a nós, oyentes, não estamos. Te querer, last time eu fui programa que estava em fevereiro, nem. Me quer chata, muito tempo. Fevereiro, nem. Pero bem na bula. Mas tem na caminha, me sabe que o Vini está tudo muito bem, pero me sabe que o Vini está capaz, não se sinta diferente, já tem o programa aqui, que me anda de uma maneira com o Vini, está profilado com o e coração está para o programa, para o assunto de proteção do povo, que me desei, nós temos full confiança que o posto que o Ini recebeu está bom e não. Então, foi reemplaçado, Elmin, mas está bom e não, sim.
pasó lo cual vine visa último y también esta verdad pasó el mismo mes que visité programa aquí día que no te más te salí más shopping el mismo mes así sí, neta siempre te visité hoy verdad sí. No contento te trove den el programa primitivo después que costan estabilizar un tiki no estaba actuando no se puede más que tumbia pa si manden den programa pasó bien de tal te acuerdas día más bien mes más visité también copiando piensa que mi cuneta nua, pues mi bim programa un par de días, digo mi laga no papia, de cara, etcétera da su palabra, pues o piende acostumado con el tema de salud, también me mencionaba también somos como a ver pa colmo también neta a ver mi tabisa, Jair tocante de estudio, pues o timbia pues sinta tende verdad, pues sinta que tiene un bajito en estudio, no entonces papiando con Jair, ve mi piensa con ave toca mi tambe di comparti studio despe di opi dia e sei ta ya non stingo vaca o con nostro so sempre non so batti e tema nan di salu junto te cara sicur mi tin quattro ai con nostro tratta e parti tambe di turanya di consensi di ende preto sempre non sta e sta molto bello mi sta mi greco preparato si manchi non sta si tal cosa anto sempre si manchi e non accostumato con tanta informazione mi sta mi sa che si manchi di ombre non sta vai tratta tal mi sta molto bello si non sta queda e programma non che mi andi ya mi te chiede se sta meno sul tinko vai sigi con ne te chiede se non sta un saluto pa Edward Joseph ahí. Te quieres seguir, te quieres estar un ende seguro para ayudarme que parte. So, a mí, yo ya comité de un programa, mayoría de cosas de salud, me cubre, o sea, me domina más tanto. ¿Cuál comité domina esta parte de salud? La gente dice, unión de ende con ende, que parte espiritual. La parte espiritual también lo me trece algo de je combina que parte de salud. So, también está tópico con un amigo realmente estaba tapapio opio opio no se atende papio de cierto tópico no espiritual también de un programa anto ahora tin programa nanta mi saco muy ne nota opio ya que tin cierto día nandi fiesta la cuando visa uno está día nandi fiesta que realmente estaba ta compartir siempre te dice no esta vez use día pa e meditar antes de ir nanta me opio ya no está toca tema nandi de espiritualidad también que me di no di asunto nante di que me a la misa tema nanco de directo cu a la misa conexión cu divinidad no sé también opi no está da papia DJ antes no pero para mí visa con mi persona a conocer Will mi también de un di e grupo di en nanco seguro tin manera un cinta 21 da 22 años con mi conocer Elmin, que me vos conoces al Mins Hopi Young. Sí. Día viene de querer, no, mitad tinta pena hasta Geni. Cabello largo, te que sí. No, me acuerdo de vivir en Jim. Siempre no estaba ahí de asunto de Jim, que se llena de Jim. Promete Jim, no gusta Tina Corto. Me acuerdo de Jim de Cravenhorst. Ah, ok, sí, me acuerdo. Sí. Antes de Nana, me acuerdo de cinta G7, entre G7 para G9 bien. Mitad tinta tempo, no. Tal vez me tuviste 20, 21 años y seguro. Me conoce al mi siempre no está papia de cuenta y training que se neta gusta su cuenta y training yo no se topo dice a mi amo greco de mal rabiar clima mi mes mi training de buena que dice a mi tampoco amo duro mi lat no se comienza papia no se conan de training entonces me toca ahora está tiene un llama como se vende producto me sobre la punta mi pero punto va vivo hablando si no pasó me como de mensaje en bebé sopina está comienza un cuento entonces está stop pero más sigue con él no estaba tatín o cobe nanco no está ayuda con asunto de proteína, con training, que se inan también. Estaba ta época tan bon, ¿no? Pasó ta después hopi tiempo ela que es ruta de 30 política que me tempo nai bastante estaba ta con su trabajo social. Sí. Pero tempo y mi que sabe ni pensé ainda pasó ta cosa, mandé mi tuviste aquí ta 21, 22 años inseguro, ¿no? Pero aquí pasan ta conversa el tiempo y tanto año pasado. Ora pasan bien junto, pasan ta en el gym, over the training, que se me imagina. Pero pasan ta papi otra cosa también. Sí, no, ya tanto de otra cosa, pasó más el tiempo y me da un cuenta de salud, no está papi más tanto de training, con comportación de joven, con el tiempo de joven, así, fue de tiempo, ¿no? Pero mira, con joven, comienza a quitar, fue training, no está papi, con cosas, también está contando, con
con tapatata antes que cena, ¿no? Información que siempre te gusta compartir. Escena no estaba ta papia más más de lleno de temporada dentro sí pues somos mi meta después de par de tiempo me te acuerdo nos hizo una un presentación de training na que me escolé con Lionel estaba de training Brionso sí Brion sí nos hizo una presentación entonces me te acuerdo más de una presentación en Masashi con Köping entonces cosa resulta interesante nos hizo una open información de dúo que me acno a intercambiar cabeza a cabeza pues somos está me está cubriendo con ahí training mostrando de parte de músculo que sea no entonces dor como duna un par de información adicional y digo a mi mamá nos tengo que comenzar duna e información aquí pues está está información útil no entonces sí me comenzar viendo un programa que está casi 8 años pasado me acaba sí que me di te acuerdas no estaba tan a 93.3 entonces ya no sabía aquí van a nan que me han invitado casi 8 años no seguí últimamente pues somos mi tapiza menetano e información que no sabía duna nan abinta llega en el pueblo entonces se ha cargado con bastante de cosas estoy contento pues sí pues somos cada oportunidad que voy a para voy a duende pues sí tengo ahora nuestro bello otro me acuerdo el último tema que nos trata estaba la prostata muy bello me dijo que no Wills me quizás no tengo toche tema mi prostata y pues so, me quizás tiene negocio grande de tomar mando lugar con el asunto de prostata que digo no preparé nuestro baile entonces me acuerdo nuestra duna el último programa estaba de condiciones relacionadas con cu prostata. Então sini tiki tiki ti ora nosta bel mi ta conte, ti mi amiti sieto preoccupacionan di con e costanto bai riba salubridad of risico non cu portinsi of no. Ante tanami su consejo nan. Asina no se queda drenta de in contacto. Anto cara beku ti mai riba ta ora di programma no, se kite cos hopi via comita bel sempre to occupa. Anto mi no to gusta ya me potete de reunion che se nan tori mi ta wak ti mi ata na programma ma tanto. Non sto conversando finché cosa di un altro. Antonio, nella Sigibai, con noi che da tra arriva e topico non di saluno. Poi sei tambe, da undi e la cosa, undi a parte, non? Quindi da ti hopi na peccio, poi sta hopi costi, ora botta arriva caia, a fuori botta arriva profession, botta mira, anto scuccia, hopi costa, con ta tuma lugar, con bo po evita, che mendi operazione, ma ne mi te manan operazione fantasma, operazione con bo evita. Anto alternativa nan cubo poásico por algo ende grande con mucha sí. Que me hay que lectura ende no pero más tanto ahora voy a tener a timbiar cubo ta papi de mucha con ende grande sí. ta la gana visa un dinan ta es parte de cerca cumisa que me ende ta frágil anto un ende que llega cumita que neta bada no supi que me ende un ende grande cuando vaya duna nan costan antibiótica nan pisa cure médica remedio nan pisa entonces siempre no estaba ta conversa tipi tema nai pues somba no estoy visa en natural naturaleza de e curva gente grande no acostuma que cosa hay que nota no. Época de remedio tanto pibia en na kita cumi se toma remedio na lugar bira bon ando bira mamalu tanto tu eres en tanto costa ngu ti ora no stopa taba ta topico nan la gano bisa kuta bin dilanti seca nos no ya yeah. Pero Greg amizade un senhora ma baby chite e io apidemi pa mi bin tu bem sa canta te le pedivi per mi vincante e mamma ta dormi na cama e lei un attacco anto ya na bisecu e no tabai e tabai baffe cama mas che men e tava ta ya e verdade un po' a move ta ti messi hende per iude che sei na però avore chi despes di dos ai ta dos ai passa despes di dos ai ma bai back se e signora e signora ta cana e ta bai den curra e carote sì però e ta canet e me sta si tu cose ta bai bai e ta bai e me sta cucina tu resina per na bisa e no ta bai des e ta bai lanta fe cama mas anto ma comprende cu ta abo aiude e signora cu terapia che sina che signora avore che so verdad nan accepta nan situation per me non sa con nan abinde in contatto cubo to aba comienza con terapia sí, correcto, y el señor ahora aquí esta vida normal y me está cuchando me está así turcos
viniste aquí con mi intervino y precisaste que vos, mira, vos piende la antacana, pero al tul, mira, vos piende con una manta, move, vos picosa, me gusta dar un testimonio aquí, vos, está costando, ya, me está teniendo antiqui privada, pero está verdad, sí. Dijo. Vos pibia, en la anta, no, pues, si viniste aquí con un tiempo, hace nada como si fuera un milagro. Mi te comprende sí. E pidi però no come te ne escondi sino ora ti incostanco mi te tre sedi lanti però quindi se di combo so hope biava te tende verdad caso non impossibile mi te bisa doctor nota dios un ende sempre sine ti vida e ti salute ti possibilità che meni ora no asto non sto pa pedi dolo ting mi te bisa che non può assi nada so se bota bai dolo bota elimini però grec se cammino qualco pa mi te conta de caso che ta. Quanto gente tem que porta a entregar para sobrenar no promover mais dentro? Exato, sim, correto. Sim, possibilidade, sim. A base de terapia, mas não tem terapia, não. Para sobrenar, então, um gente só está diferente, gente, mas compreende, grego, que está em problema e dor de terapia com a água, tudo, né? Sim, com o câmbio, não, sim. Então, no qual a me bem detectar, não está para mim. Alababu, ta kung echo mita papia, mita kiere bot dedikasyon kubotin, na lo kwal kubotahasi, botin asina seguridad, di lo kwal botahasi ku e persona na e ta rehabilita. Sí. Pero, tin mucho gente na nang kuta duna terapia, kutahasi es solamente pa trabaw. Que men bota baise ka un terapeut, eta bisabong botanha seis terapia anto e persona eta duna e terapia anto claro seis terapia acaba com o que para que era se acabou e nota sina não mi seis terapia me decor mi mes af winita di con pois seis terapia tá indo nanco é acting caso nan difícil un dolor de un neck of un problema de un scolder dos para três terapia e suppose de bem bem. Queremi. Pero, a vo, ma primindi con mi ti papi a costa un tiki spiritual, mi te aprovecha pa pe sa que en teoria, ya si ti terapista nanta escucha, tame, pues, oma, vini sa ki tame, otro cos con mi te tende, ku, eta touch vino, eta sentido, den sentido, ku, o piende, te bisa nanta bai diferente caminda, anto na nota haya ayudanza, anto, a mi te bise ori, o piende, te bise ori, de mi direction, tori, min que sinti que está mi sota así es trabajo boom un tercer de idea pero vos so no no por no te vayas tampoco ya es correcto pero quita el asunto Winnie ahora que botas así el pa esen so como sea botas haciendo un trabajo ende te pagabo que vos no tienes que worry que sen ahora que botas worry que negoci que sen botas pero vos focus anto para nos dentro un party que te trata de gente con gente nos tengo corda que no es culpa de energía, costan también con el mismo papi, ¿no? Que me botan ya, ahora que botan ahí, botan 30, otra gente su energía, botan 30 su energía con respeto, uno. Entonces, me te usa más tanto terapia de man, me te quiere más de machine. Me tengo 10 pico ahí que botan traco man, entonces aquí te pasa también, es como que botan ya, wow, botan michiquende, botan cinti, cada un conopi, cada un adder, cada un. Un nervio. Sí. Bo dede tabira más sensible. Que me neori bo constata un problema. Anteori bota los un bloqueo, quita un bloqueo de un nervio. Entonces, es cosa de un arte, para mí es un arte. Que me dita mi hobby, de turdía, me te siento como te tra. Pero, mi problema está, Greg, si bota ayudando a sina tanto gente, dordi bo, e lo cual bota bisa bo afinidad, ku bota ando bo corazón ku ta den asunto ki te posibilidad pa nos haya mas tanto grek pa so boso no per yuda tur e pasient nan ku tin ku ta kana rond ku nota haya yudanza pa motivo di falta di atensyon ke menu mas a hope ta falta di atensyon anto con nos ta bai hasi remedia e si pa nos haya e ende nan correcto para hacer el trabajo manejable. No, me voy a comenzar con un curso que se en Antame Vini. Sí. Eso es verdad. ¿Está posible? ¿Cómo lo hago? Seguro, pues voy aquí a ver con asistente que comienza a ayudarme para mí a más tanto tiempo. Pues dime este un fenómeno también que voy a pedir a 13 test de sangre para mi WAC. También di con, pues somos no te parte de masajes, no te turende, tengo una terapia. Okay. Pero ese también no so papi, o PDJ, me tocaba de programa 13, diferentes aspectos de testan de sangre. Sí. Pues a mí también está un crimen,
con un ente toma su tiempo, tiene que gusto con sangre mes, botas saca butter de sangre fende y un laboratorio, pues otra de sangre tiene vida, ¿no? Con botas constata tu cosa de sangre, ahora en de binta y dentro de tu información, riba un papel buta, para vos poder descifrar, pues se coita mira, me un trabajo con un detective. Después de ti ahora en Antarabia, pues también como no va a test de sangre, pues se puede tener acostumbrar con un test de sangre, te va de un minuto, dos minutos, ti ahora no viene, es coita trabajo serio. Pues yo tengo un remedio que anda bebé, te envía a un conocedor de remedio, ¿no? Pero tengo que ver si te acuerdas de remedio y te va a ir con otro mes. ¿Créeme? Tú le conoces para constatar, riberuta, oro que bota va con test de sangre, vamos a en su profundidad, que me di cualquier deficiencia, cualquier cosa que puedo tener. Entonces, mira, hope que me haya papel de programa que me está viendo, contigo, sobre todo un buen doctor. Siempre me mando un saludo para todo el buen doctor que está haciendo un trabajo, pero también no está en que doctor no de igra preto, con tanta manera en que no atrás en cubo. No atrás. Me te dice maneta. Existe una meta. Sí, que me di maneta, que me di sin una operación por nada. Winnie, ¿sabes cuánto pilla? Con una visa, una pilla de quita, una pilla de opera, un dos, tres terapias, en una comisión de reacción, con una pilla de bimbe, circulación de derecha, herida de cera. Que me dice, es un crimen para botar, vamos a escoger una provisión, si hay un diploma, anta a huevo te va a como te va a ir trasen, con parte de en su culpa, arriba desgracia de sí, que me dice, mane por ejemplo test de sangre me menciona que tiene ahora botanya test de weight nanta alto costan que no se tiene opibia tu costa bon amito de palabra de cómo suma ahora voy subiendo tu costa bon anto tengo un simple que botan mira que da indicación con algo por como se va a ir ves vos me se dicen de fe trempan anto de cómo pues opibia tiene punto de referencia que si nota de punto de referencia na nota bisabu of tiene hasta que te den punto de referencia botan te hace sangre tú no puedes comer doctor te bisabe está bon mi que me dice men que puedes de mes está ni siquiera un cos no que me ende me se ve cambia algo bebe opi agua come verdura come fruta hace un detoxificación me se ve tres un cambio en su culpa pues son matin tipo por ejemplo ahora tiene agua de orina. Si el huevo sigue subiendo en orina, o en su nirta va atrás, o reyem, significa que tiene balance, desbalance de manera que el cuerpo está metabolizado, cierto, cosa que tiene que salir. Que cuerpo tiene que sacar. Que me dice, mira, que está diferente cosa que tiene, que ahora que nos aplica la gran visa alternativa nan ende nan tabo de ayuda mas bom mes nós tem um llamada Greg llamada boa noite doi aí tanto bem doi bom gostei doi bom Greg quando dá cubo mas onde anki entende entende você é bacai perde sim não mitei não perde não tá bom então entende vou dar para mim então agora a bom mês ele vira não pero mitad de mi programa se voy de chu llamar ah sim que vou aqui já saber também de ding. Vou tocar até tempo vou botar para tempo gema bem tu na chala também na. Seguro não se é coita quando está em 2000 até 2001. A ver tu na chala de saúde etc. Seguro não. Pero me tá gosta assim que o babá está mais shopping mesmo isso agora tá o land babai afta em Nederland com o ex. Não aqui dá na mesma queda. Sim bom felicitação. Danke dui. Pero papi ando de quando pia não me quer o papi um coisa porque para tu rende que tinha problema. Quando isso, qual é algo assim, não tem problema com a pia. Me saco da team, é doctor na outra forma, pero onde você vai, por exemplo, para dinheiro ou para cair na sua pia, depois tem resultado que você perde a sua pia. Exatamente. Sim. Então, para aqui, que eu me discuti com o doctor, bom, tem que estar mal. Então, quase não estou contigo, não está até, pero vamos ver se vem na TAM, se você está, se você está team na outra. Pasto tanso kita un kayo, mi ka sa supiya keda malu, nang talaba kita, nada, en kura mas. Anto, mamustre ko, fe ora bo atende ko hende, bo mira ke to hende grande, ke nota move hopi, bo me se dune un terapia, pepo hanya un, basa ke kayo apta ki ba kita, dune un terapia, pepo hace un ejercicio nan pacífico, muerte ko po en circulación di sangre, tingo keda, no? Sí. En ob derecha. Como la que va, antes de mover. O sea, como no tiene sangre, voy a mirar. Sí, correcto. ¿Te cura? Sí. Ahora, no te saca MRI, no anda sin nada. Me apunté, ¿cómo está? No te pone un bypass.
Cuando suena ese pie tan malo que no te mueve, que te bloquea acaba. Das un MRI, pues mira, tan onda, cuál hace esta cosa, cambia hace, pone un bypass, un cosa. Ahora, mira, compadre, que ese está mucho trabajo. Quita pie está más fácil. ¿Dónde? Antes de seguirme con ella pegando, me di luego me acoy. Pues me saco, me está perdiendo paciencia. Me la que doctor, pero me quepa tu reino que te escucha, porque si no hay un problema con la pía, no me la que doctor opera sin más. Correcto. Find out from me, con botón en el lifestyle, con botón cinta opio, botón traje el computador, que está, no me la que nanque mío, porque da que cayó ahí, bula arriba un pía, todo el baño, un sistema, bobo poña, derecha por circulación, por me la que nanque. Esto es verdad. Ok. Danke. Danke, tú. Esto es verdad. No, Winnie está aquí con. Due e venti que leu, pero não se pode ir com tique mais seca. Não me explica de como. Para começar, o pibiar não se vai pedir diabético, 80% de ene na corção não está diabético. Não tem suco alto, puto uma diferença opi grande, que o pibiar me expliquei também, que ora que bota diabetes, ora pâncreas, não está produzindo suficiente insulina, ou ela caia for completo. Pero a maioria ene não tem pancreatitis, ou não tem estresse, of nan aspanta tin diferente condicionan come te manan condicion secundario kuta condicionan ku botin ku la ke su kubadi su so of tin caso nan tambe kuta e igra ta responsable nta pancreaso botin be atende ku igra anto la gende si su cambio nan tambe ke ta si tan ten ente su kuta ba e ore notim este usa remedi poso si cita su ku pasajero ende tin así ne comienza ku remedi e pancreas ta constata ku tin remedi de curva ta comienza vira flow ante lo cual ku du avisa ki no tin algo opi mas delicado ta pasando no se me se be bai tena MRI tin ora Vini está aquí con riba test de sangre. Tiene un test de una parte de suco que llama HbA1c. E HbA1c está indicado con lié con e suco está pegando na e blue cell corá de sangre. Então, o que isso aqui significa? O que é nosso diabético não está mará na e glucometer, não está medindo e suco meia tarde e noite para o con esta subiba, pero opi biana no sadi e habea uno sei, of doctor no te explica nan. Pero habea uno sei mas halte ta, e sangre te bira mane honing, e sangre te bira diki. Anto sangre diki no te duna circulación, tapi se opi herida no te cera, anto no sta en copi wowo di diabético nan te vaya atrás, nir nan te vaya atrás, anto no sta tende ku, ta e condición di diabetes, un pasi nada, pia ta dof, no sta como se tende ku, na no te guardo y da paso ya, ta condición di diabetes, anto no sta cargue mentalidad, popi tempo ku oro ende ta diabético supia me se como se vira dof supia me se como se vira preto supia me se vai atrás te ora ku kite un dede un ankle tiki tiki ta mocha pia anto sin la que pia bimbei que menos tengo derecho a circulación de sangre anto pibia e habia uno se kita op importante pa nos controlar iba nos test de sangre exiki doctor mes pe bute mes tambe pues si wo ta vai atrás nta normal que me identifica ku e riba nivel celular e suco não está bom cuidar que meta está aí beu está o outro morri tiki tiki porque o montanha oxigênio com os nutrientes não manemeseta anto mesmo com enir também anteri nós tende cu nós tínhamos que dializar que meia metade está coisa cruel que mendi tin doctor não cu não sabe aportar porque tin doctor não honesto pero não está honestamente robes anto tinha su nan cu em verdade sabe bom anto sinta o que cos vai com pues sobre todo es diferente test de sangre tiene en angusto binku la cosa dice un test de sangre fue 2006 con una creatinina como se sube creatinina está un sustancia que también está sube dembo nirnan ahora como ahora con anda vayendo atrás que mencionando aviso trempan estas capas unir pero si no guardo avisa esta sigue ribeme su ruta esta bebe agua esta cambia come mento esta sigue con exceso de proteína después tengo que idealizar pese y también no está de decora está 3 años pasado, está de 3 en diálisis, después nos vira de 2, nos vuelve a vira de 3. Mundial, no en Caribe. Me sentí un negocio está tomando lugar que banda para nos den ter mundo, está de 2 con de 3 cada día. Vos a portar, pero también ainda nos nota suficientemente consciente exactamente, de nos comportación de alimentación. Ya nos manera de comer. Nos maneira de alimentar a roupa irresponsável. Correcto. Que tu vai nos nota com a culpa. Que tu vai nos come
com cuta greve. Sim, sei também. Então nós temos que trazer IBC. Jair tem uma pergunta para Greg. Ele se pergunta: Greg, que dia está para mim Biacubo a apresentar dentro do programa Consenso? Exato, exato. Mais ou menos. É temporada? Não, não, 93.3. Ah, 93.3? Sim, sim. Sim, não. Sim, eu tenho bem corda. Sim, tem na Brion School, agora nós temos uma apresentação de massagem. Nós temos diferentes coisas, nós temos exercício, nós temos diferentes explicações de saúde, parte da muscular. Então, você diz, hoje nós atendemos o programa de tempo de duo, então eu vou invitar-me para começar bem o programa. Não? Uh-huh. Então, eu vou começar na 93.3. Pero é tempo e Greg estava tá costumbre que estava tem mais gente estava tá vindo e programa com tema na ofta abota e pro meu um cola começar com não não é temporada então tem opinião de programa que ele tá a mim Wills abri sim passou também tá a mim Wills tanto Mario também Mario. Sim, que me andi, me a maioria biata nós três está dentro do programa of Amico Wilson. Sim, que me andi, basta tempo passar, basta, sim. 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 Depois, sim. Está com o tempo que me andi. Me tem que estar, sim, passou, sim. Ou aqui, me quer saber em setembro aqui, me tem que ser 8 anos, como começar a assistir o programa. Que me andi, está com o basta rato, cava. Uhum. Então, fora o tempo e a queda regularmente. Sim, me tocou lançar dois dias para semana. Dois dias para semana. Sim, depois, já, trabalho na subi, não? Passou que informação que eu tenho, né? Ele está atacando o pisano. Sim. Então, de mim, senhor, não sei se ele um dia para semana. Depois lá estei, me tá viste cada vez Luiz, me bobeou e tal, então disse-me, não, ainda não, o que ainda não promê. Eu só tinha me esta visão, me entende, tem talento que não, me tá vai o que ainda não assina, não? Que me ainda manta também. Pois, este pensei mesmo, me tá viste, não, me tá vai começar com certo programa, não também, para guia, ainda não que te interessar na assim, terapia. Terapia, correto, pois, uma, não é tão necessário, pois, uma verdade. Dia que, dentro da temporada, nem mesmo, me tá agora. A mitad de mi limpieza de curva, a mitad de mi tren que tú eres en el costo que me estaba a practicar y me ayudarme sin abon, como que da casi 19 años sin vida ni faircoat. Sí. Entonces, ¿cómo vida faircoat? Vine, o es bueno también. Que tú recuerdas que me estaba a, como me he mencionado hoy mañana, me estaba a entrar de ya luna para ya sabra, entonces voy a ir a la casa ya domingo. Ayo, ah, eu ouvi me vertando de grego. Para que tá aqui não? Vai abusar. Sim, vai abusar mês, antes de ir, não? Tá, ora, me tá tendo caiente curva, dormia bom, meia na pia, tá tembla. Me diz, eu aqui mais com minha mesa aqui, não? Uh-huh. Antes de ir, Maria Lissaco, é como possível bem assim, não? Sou bom para ajudar, outro sim, não, então vai. Mas o Winnie aqui te costa também, me está ajudando, só me toca agora, ainda não que eu estava na casa também, o ainda com sua mão começa a mover, ou ainda que eu tenho rolls tool, começa a cana. Não que para vir back, não botar a comida, não está tratado bom, sim, está conversar, tem ter um coisa, tá? Não está de chegar se uma terapia cobra, vai. Não, tem sua parte humana com ele, está compartilhando que ainda não. Tem hora que eu estou ali, mas eu prometo 10 horas de noite ainda me chega. Que me diz, botar a outra sala de banda boa, vai aqui não, vai aí não. Então, o que me tem que te ajudar-me, quem é nang de casa, então porque ele vai ter vindo com ele de um programa também, tu menor pensionado que está meta dominar seu trabalho, hope bom, e tem nang tem bom resultado com ele, tem ainda tenta ajudar-me, então porque ele vai introduzir também para ele nang que tem este terapia na casa depois, para eu ir me pôr assistência também, não, para ajudar com ele nang. Se não sai mais se ele nang, pessoal, me te quer, Greg, me te quer com nós cinco vai
Lanta e pueblo arriva tur terreno. Sicuro. E seta un ge terreno neanche non sta hopi debil verdad, non salubrità, mantenere non salù come una drecci ta consciente anto di nos patronci di alimentazione, chi co ta responsabile, chi co non ta responsabile. E il programma Konsenshi Sivil è un sicuro a usare hopi pa conscientizzare nos pueblo riba e terreno di salu, salubrità proprio con pa cuida, pa curpa, con pa alimenta e chi co per usa. Ora, e se tamme ta un pregunta come ti, con bin chi ora chi co a passa cu un dato momento helmin tamme abai profundi su mes assina tanto den differente supplementario nan of remedi nan of terapia nan chi ora e se a tu maluga sì. No e se mas tanto ta den e parte di training che me ne mi tocco ora o piano sta intercambia información antes se di mes ora como ta den training bota ten de opico cierto suplemento B complex vitamina C pues ora como ta den training más tanto e curva te exige opi vitamina que mendi bota un cos la gano visa más que normal bota la que curva así no anterior botinku bome se tin cierto conocimiento di vitamina con mineral nan que sistema di come mi te quere jeinan e partiku que realmente bota domina e materia di supplemento no pero e parte di quando tu visa di tema nan di salud sempre non sta parte tema nan di una dose tu visa e te vengo parte a me te vengo parte per esempio tu visa mi te senti su falta passo sempre ta den duo non sta batti e tema nan no e tu visa no prepara tal mi te prepara tal sì. Anto assine che non sta drenta cu e topico nan anto e te bira mi te corre e te bira un cos so ora non sta intercambia e bota eta un cos cuta excitado pa sigi papia no pa sombra e parte no di information so pero bo saco te information anti ora diferente mm-hmm. Information a nuovo ku en nan ta la misa eta sendo luce cana no ante se ta bata e meta principal di 13 e information yeah. Con mita va pa mi mantener así na tambe mm-hmm. Pa so ta diferente constant ku po bai otro no. Por ejemplo, el tema de cáncer, mm-hmm. También, ahora yo vine a decir, ¿verdad? Tienen, ahora yo vi su ende de cáncer, me dice, mientras una no es de esperanza, falso, pero aquí no está corre, ya me en un terminal, mucho lié, va a instituto en América, terminal, pero también de casi venta, muerto, en un movimiento, sí. No está la botella, no está de eso en tres días. Exactamente. Aquí no está, no va a ir bombón, doctor, y sabe, tiene, está cáncer, pero tiene, comenzó a usar el medio aquí, por tanto, va a ir tal. Ande kita pasa jaina ya acaba bota kumisa mata e entrega sí. ku falta di speranza exactamente ando orbo hace cosi con persona su curpa e parte biologico bioquimico ta kumisa tra robes ande ta kumisa la rosea malu e curpa mesta kumisa ataka e curpa mes no exactamente ande curpa ta kumisa tra robes que mi mesti in diferente caso nan exitoso kuma atende ku e condición di cáncer. Pues son mata tres cosas básicas que tengo guardado así como se tiene doctor en un papel de DJ at all. Pero tengo como se van a detoxificar el cuerpo que me saca. Es tóxico en el cuerpo strobe cuerpo de sana que me tiene cuerpo mucho ácido. Después pues tengo nutri y células de cuerpo para cuerpo como se llama vida. Uh-huh. Entonces pues tengo sube sistema de defensa, sistema inmunológico. Estas tres cosas básicas que tengo como se hace, ¿no? Ya. Yeah. Un llamada. Llamada, buenas noches. Sì, buona notte, mi chiedo appunto algo, no? Sicuro? La gabbia si fa greco. Ora con il dottor mostrava di un computer con erosia da completamente gastata, se ho più dolore, mettere operare. Ti speranza in, mi chiedo appunto greco, se è un chico, mi por usa tanti, ok? Mi sta scucciando la radio, cazzo, da caso. Danke per Amazon. No, ora non sto papia di Rudilla, Colomba, Miami, te ya maende na casting ora, punta nan, signora explicami, chi doctor bi sa trove? E lomba tal, nunca ma vero un huesi lomba bonita sni. Mi te tende che lomba da gasta. Portata otro cos, portata un bloqueo di un pace, portata un bloqueo di un nervio foral, ora ting, hincamento, caliente, parte di curva che ta dof. Tenderemente truncó. Pero per parte di erudía,
Señora, ¿sabes cuántos días me atende que usted gasta? Entonces, para colmo, cuando atende, quita gasta tampoco. Pues, por ti desgaste de hueso, por ti desgaste de cartílago, de crack bean. Entonces, ya ahora un día te haga gastar, pues, para entre dos huesos, no te mira, hopis mal. Pero que mira, por un día, no tiene basta distancia ainda, ¿no? Que me dan un tiki gasta así, pero no es tanto. Entonces, la cosa que puedo usar, por ejemplo, es suplemento, ¿no? Glucosamin, chondroitin con MSM, está comprando junto, no más. Ahora tiene tipo de posibilidad de desgaste. Eso no depende, tú eres suplemento aquí aparte, pero te recomiendo, señora, comprar junto. Te voy a repetir: glucosamin, chondroitin con MSM. ¿Qué es lo que no está así? El glucosamin está buta fundeshi para comenzar a llenar el crack bean back, si está gastando, que me es cartílago. E chondroitin te ayuda para tener más tanto vocht. Me medí el día que me den el crack bean, antes te tener más flexible, más pons, para poder resistir shock. Ante MSM es un sulfuro que te saca zur, fe den escarnir antes te va a dolor. Ante opi ya te combina esa aquí con omega 3. Que me está costando que tiene, nanco hasta está preparado para bajar peso, para operar lomba, que bebe e dos suplementos aquí junto, dolor y lomba va ahí. Que me está timeste operar y un lomba más. Que me está costando que me está topa diariamente, se me está trando espacio también, para mi po guac más tanto caso, no por masaje, digo que tú no tienes que hacer terapia, de tu me caso nada más difícil ahora y laga, otro caso nanco para asistente, pero para mi po hay a chance de guac, CD, con test de sangre. Esto es una información que no está arriba de internet. Que me dice, tiene un doctor que no puede hacer nada más mío para evitar un... Me dice para ver si está menos, ¿no? La que nos dice, ¿no? Hasta si no hay que ir, ¿no? La que nos dice, un proteísta, 100 florín. Ahora voy a comprar 10, voy a estar llena 50 florín. Ahora voy a tener 10 proteís, voy a meter, ¿qué voy a hacer con 10 proteís? Voy a ir a más barata, me se busca en de panec. Antes de mirar, que me dime, se va a contar si usa e proteína o pasó en vaya más barata, ¿no? En modo de visa, ¿no? Que me dime, está por loco, sí, que me dime, que va a ir por loco, ¿qué delito en el team de visa o en de que su dieta gastando tiene posibilidad que no pueda hacer otra cosa? Es cosita cruel, sí. Llamada, buenas noches. ¿Cuándo va, señor Rafael? Buenas noches. ¿Puedo hacer una pregunta? Seguro. ¿Seguro? Sí. Estamos viajando com o Dusaides, quando é a senhora? Aham, Dusaides, quando vai? Bom danke. Sim. Quando vai a ver? Bom danke, bom danke. É quando está bom, senhora. Ok, danke. Sim, está net. A senhora está bonita, mãe, negócio. Ok, danke. Sim, só me quero... Está para piano de cartilho, negócio. Quero comprar um negócio. Seguro? Sim. Papi Numa. Aham. Alô? Papi Numa. Aham. Sim, boa noite, quando vai? Eu estou papiando de cartílogos, então um dia de programa junto com o defunto, uma papia oferece artroses, não? O que eu faço com artroses? Agora vou ter na borodia, vou pôr o dia na hip e na shoulder, não? Que me diz, já, me saco artroses, não tem cura, mas o que eu posso frenar, se tem algo? Sí. No, opi ya ese tengo wax, si no tiene desbalance de mineral, entonces se usa calcio, ¿no? Entonces para ayuda circulación en sangre también, so, hueso no también me está allá, circulación, que vende el suplemento no como me mencionaste, te ayuda, pero en el caso que también me se buta el calcio también seca, pero me se usa un buen calcio, si pues so, tengo imitación de calcio, también opi ya con la nota drente hueso, que vende calcio, me está un buen calcio, que pues aquí te pasa, si el cuerpo no reconoce calcio como parte de ye, el sí. Calcio te queda corre en el adernan, o ya no está en calcificación, el orina, el adernan, en el hueso me ese calcio no va ahí, que me no tengo uso un buen calcio, entonces para abajo también den el sangre que desbalance, hasta tiene ahora me se examina, el parte de eso, voy no, avise señora, pero o ya que tiene dolor para fuera de erudía, tampoco no te de operar. Que me dice dolor no conozco México ni mayoría había nota de operación que me ahora que está mei jero día no está by papi de operación que me dice timbia tengo cualquier caso de en su totalidad no que me dice bota guaco un portrait anto tacla timbia portrait anto saca verá específico que bota mira que ende su hueso anto raspa y botro anto tengo escuchado así rápido lo anto reside en caso nacina no a queda
otro la conduita medio, pero ese es el último medio que me mayoría veo está purba todo para vos la gente cambia su comimiento, la que usa cierto suplemento nan cuta cuta balancear condición que me digo está purba es importante, ¿no? ¿Hablí? El peso de persona, ¿no? Correcto, sí, ese también es importante. Pues, un por ejemplo, el señor bota ayuda en de ba un par de kilos, ese ya acaba de ayuda y pues, mira en el angudor de peso, en el belly pie está opi diki, ante el belly pie anda pucha, pucha na otro, ante ese está saca el hueso feso alinea. Ande que te pasa maneira ende ba de peso que é hueso na nota guardo puxar mais é hueso na nota bim back na lugar na nota direita que me então coibe operar tá assunto de ba peso sim que me em cada caso é diferente não pensei sempre me se wak é caso na holisticamente de na totalidade wak sinta desgaste of pace que sei não pero lo cual que me disse adiante e opi biava te atende não tem cura para tal coisa a mim que está tem cura para casi tu co me te quere também quere me passou uma mi te bisa ya bon ta costa anche doctor mesta bisabo no artrosis no tin cura lo cual te freneta e peso e calcio paso ora por ejemplo el cartílago by for di rodilla ta questo o questo da dalle otro no sí. Anteori bom se usa cierto remedi na minuta core no amor anto con anta crea male un capa correcto. Sí. No, pero te sé, mi tío, tengo asistía curva también, para darle curva un push, pero a mí te quiere opi, tengo un milagro de curva, que es curva más, tiende que está sana su mes, ¿no? Que ahora nos corta un herida, esta cera, esta cicatriza, un ende que vira malo, tiene habilidad de curva para dentro, para vira bon. No, mi tío, no me diré, pero ahora no se va a entender artritis, opi ya no está teniendo remedio para pa reme. Pero nunca me entiende que un ende de artritis me se limpia tripa. Un ende de artritis me se limpia su tripa. Y me se detoxifica. Pues, ¿qué te pasa? Más tanto tóxico esa café de curpa, antes de curpa tiene chance que está regenera. Que me dice inflamación, antes de menos dolor, va. Antes de usar suplemento, nanco te ayuda el sistema inmunológico. Es defensa, te tiene nanco casi nan dolor, antes de completo. Tinta que te fere meditur. Pues, está tóxico, está bata que me acidez estaba a atacar escarnir, ¿no? Correcto, sí. Acidez también tiene un rol grande, sí. Sí, no, pero es que la acidez está la causa mayor de casi tur maleza. Que me ni tenan ta camina el desbalance está comisano. Okay. So, ahora que tiene acidez ne curpa, ¿me está haciendo una pregunta? No, es que me ni arriba, ahora va, tiene artritis, tiene artrosis, ¿no? Sí, artrosis está camina el hueso, ¿no? También comisano ne garna. Correcto, na hip, rodilla, escudo también, vos sabés que Antonando visto artrosis está más era con artritis mes, ¿no? Sí. Quizás con la verdad, sí o no, pero... No, no, está más, pues, ese está toda una inflamación, ante esta comisa manera garna y hueso, ¿no? Pero un de punto en que me revisita, es importante, ¿verdad? Topi ya ahora vos va de peso, bota duna hueso una chance de regenerar. También nene tengo ba basta de peso, no para disba un tiki peso so, que me tengo hasta ba más de la cuenta para duna e hueso chance que ta carga menos peso, entonces sí de bien bey. Entonces hueso bien bey ende por recuperar algo de peso back, ¿no? Sí, por ejemplo, no te avisaba que tengo cana, un persona que tiene artrosis. No, entonces ahí. La hip y rodilla en otro país. No, entonces ahí. Esto mira difícil, ¿no? Esto mira difícil. Pero, anyway, más de tanque mes. De nada. Sigue con buena recomendación, tremendo programa y vamos a estar todos con Danke. Pasa buena noche. Un saludo para el Nanko, está saludando en el chat box ahí. Que hago de hablar. Que el Nanko te quiere, tengo pedido sin escucharme. Danke para atención. Preto Blanco. Danke pa bo sintonia tura noci non sta apprezziabo ma già. Drumi duci. E dietro vai camo ora che passò da quattro cava na ulandia. Sì. No, ti via ora non sta cosa programma non ta quada. E ne non ta... Ta che da l'antapa tende, sì. Certo, topicona. Ah, mi ta mi provecia tiro un bala den Edward Yosef sus coche qui. Ora costa un tiki mas... na pareu para nos bento um maratón a trove. Agora está quando nossa vai passar. A velha nós temos um nós temos chute um maratón. Sim, sim, nós está traz-se de memória de.
No, no, ainda não, ainda não. É particular, sim. Tem ainda particular, sim. É pra estar normal, tá? Não, não. Até sei, me tem amor, posso uma roupa e biá. Sim. Tem, sim, posso uma quita coisa, me avisa. Um outro assunto de medicina alternativa tá meu. Um terceiro assunto. Tu dois tá complementar outro. Então, o PBA tem lá que terapia no post-operativo, ou lá que nos visa, gente não com bezinho em alto, tem que... Tem chamada? Sim, tem chamada. Chamada, boa noite. Boa noite. Chamada? Boa noite. Boa noite, na Greg. É tu, Atam, um gozo bezinho. Bom, bom. Balança um maratón, hein? Sim. Não, não, não. Tenho independente. Você quer ir para a Bahia? Tá quando nós vamos ir passar? Quando nós vamos? Quando acorda, não? Estou orando, você me quer me animar aqui para toque. É ambro com bateria com a Bahia. Sim, não, não, nós vamos largo. É, Eduardo, dispensa, Jair, a missa, que ela quer botar celebrando. Ah, Jair, mede papi com aqui. Ei, Eduardo. Sim. Já vê. Vai sair casar. Vai sair, Tono. Ando ainda botar adicto no programa que me ave. Ai, já vê. Ai, ai, ai. Lembra que não está nada a We met back on hot water maple smell. Assim é da? Não, não, não. Programa, vou mensagem. Na meu coração, que me andi rato, rato, bota a bira, escuta. Net me tá bira, oi, me tá tendo, meu nome tá cai. O maratona, não é? É dia, nós tomando um bolo e cachipete também. Não. Tendebe. Completo. Tendebe. Agora é isso, não? Sim. Não, não, não. Não sigo botei, não sigo botei. Mas aqui dia nós está botei. Nós está bem planejando. Não, nós está planejando. Sim, sim, sim. Seguro. A homem, agora quando nós vai? Nós está por aqui para recorde, não? Então, agora quando nós vai, não? Não. Agora, pois, sabe, portar pronto, que é projeto que nós vai ter nosso bem. Tu é dados, né? Que informação sim, sim, que nós vai. Sim, sim, não. Agora nós vai largo esse dia. Basta, sim, sim, sim. Sim, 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 sim. Pois, eu tenho um dia que nós vamos começar já viernes. Segui já sábado, porque sim. Sábado é que entra já domingo. Não, não, não está quase sim. Sim, sim, um dia. Ah, está quase sim. Ablev? Maratón? Embora bem que já domingo, já sábado, não se tem um mais cedo, pero... Sim. Não, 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 não sou mais cedo, diga-me que está. Não? Não, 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 não sou mais cedo. Está tendo tá um coco, não sou mais que está, não sou que é daqui nem. Um dia que não sou mais diferente. É maratón. Não, pero sim, em todo sim. Caso, está bem bem, não importa. Não, não sou começar a matrampar, não sou começar, não sou começar já o web, senhor. Sim, sim. Não, está aqui um dia, não se vai largo. Não está o ar, em todo caso. Sim, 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 sim. Sim, também não se vai também, sim, também está, 6 horas, me quer. Sim, sim, não, basta largo, dia. Basta largo. Ele está seguro, não? Não, não tem o ar, não tem o ar, não está... O ar não está quebra, é recorte de uma informação. Sim, graças. Mas tinha de Guinness turno. Não, tu és não. Sim, não tem o ar. O Greg, esse mesmo aí, eu também para... Só mantendo uma hora também para vista com... Vamos saber quanto parar que informação que sei, não? Não, o ar. Sim, não, tocante de... É coisa que eu vi, não. Quando eu vi, é... temporada de... Consenshi de Ende Preto. Black Consciousness, não? Sim, exatamente. Greg, tu costa vai seguir normal. Já, tá. E... Claro. E o rofrol principal não tem, pero o rofrol alaga turcos, uak, maneira matendo vinha bisawori. E lá sim a nós turcos. Uak, qualquer gente que tem 2 anos só, tá escuta o programa, saco tur februari tem Black Consciousness Month. Uh-huh. Ok? Que me já é, nós, maioria de nós imaia vinha, vai poner roupa bom. Ela instruí-nos nos tursa aqui que eu tenho que tomar lugar com para Raciele, que tem informação que eu tenho que buscar, que eu tenho em cada temporada de ano. Tu receiram comigo mesmo, nós cada um sabe quando cinco assim, que não cinco assim. Junto com ele, você sabe, esse é sim, está base com ele, Greg, agora eu mencionei parte de saúde, que eu tenho que atender, você outro não vai sair, não worry, Raciele parte com o povo, só. E farfelo, onde está a reina, pisa assim, que o Helmin, Magno Wilson, lá atrás para nós, está de bem o ator e tópico não que potote. Correto. Então, queremos não estar roupi. Yeah. Bom, né? Então, o que sim vai suceder que nós temos um abo que pode ajudar riba e parte de saúde. Assim, tem roupi gente mais, queremos, e dia não que nós tur aqui, que está a contribuir no programa, tem a chamada de gente não, que está visto não estende. A mim, trai cortina,
también estaba a dar información para ayudar para dar al pueblo. Pasó, vos aquí te cos, Greg, ¿quién que es papá? ¿Qué con qué? Pero manera más visa más trempa. Enemigo na mesa escucha, pues está aquí en la silla. Correcto. Está aquí en la silla. No puedo ver qué con qué. No puedo llamar, cambia stem, un rol, actor que con ahí que tocó, pero está aquí en la silla. Sí, te perato. ¿Va como ni? Entonces, esta regla que nos ha quedado atrás con nos líder, a la que atrás está para seguir en el mismo nivel. Anto el reto grande de virata hasta pa superé. Yeah. Si vos pos superé, ante ahorita caminda ku queremi unda que tal, eta orgulloso pos eta vira, visa ku eta bata un bon maestro, pos ela sinha su seguidor, ante bon ete ku nasta superé. Así de ta. Esta, e na no sta, pues, a bo bo mensa, ma ni mesco bacana drenta ue, nada un cambia. Si, no, si bote no tu puta guerra. Bo mensa. Queda pendiente, no se trae, Bache. Bom, tremendo. Dá aqui, bom, passa uma boa noite. Boa noite. De Holanda aconteceu por suplemento da glucosamin, glucosamin. Sim, pelo oriente de Holanda, tá, é parte de é suplemento da glucosamin, chondroitin, que vem CIA, chondroitin, MSM, que vem da 3-in-1, é produto da 3-in-1. Então, nós combinamos com ômega 3, que me necessita tá, dois de suplementos, nós vamos usar dois vezes por dia, e tá, começa a ajudar, e erudia. Ok, qualquer coisa nós vamos pôr, amanhã trouxe a pantalla, e o oriente está aí. Danke, Greg. De nada. Mas, danke, nós estamos muito contentes com a boa noite. Na invita temporada, o oriente pode ir para prevencion.real.cu e tem mais informação de... e topico non. Ok, e ora a resta nos di Yama Bonocci e invitavo snan pa maian a noci un altro programma di Consenso Civil e guarda maian setor nos tin nos ortografia nos ta peke o back te maian ku dioski Jay, take it away. Complaciendo peticiones. Dinga mana baby, dinga mana. Pa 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 pa. Sonan canta nos país tan bonita, nos país tan poderoso. Mi que canta mi país. Te olor la brilla. Siento mi agua blau. Mi que canta mi país, y su playa tan bonita, por mi esquina de Guatamula, de doble esquina de Pancanón. La mi canta mi país, y una cuenta queda, un canción para mi país. Por mi lombriz y abauda entera, mi que canta mi país, y sin ti mi huesilomba, una tula brillón y pial, así alanta core junca. La mi canta mi país, y suele y sube en tanca. Por cero de Cristóf, temas seu cusser y guama. La mi canta mi país, y mi gime mi bandera. Un canción pa' mi país, mi cadáver con mi tumba. Mi ta canta mi país, mi cadáver. Cumitumba. Me encanta mi país y su suela que es barranca por el cero de Cristóf demasiado.
La mi canta mi país, con mi himno y mi bandera, un canción pa' mi país. Mi cadáver con mi tumba, mi ta canta mi país. Mi cadáver con mi tumba. Sí, señor. Esse aí estava até do outro de se atrai com o Anguiti. Laga conta por 8 dias. Xolan, um aplauso grande para um grande patriota.